Bom dia a todos. Declaro aberta a reunião deliberativa extraordinária do dia 10 de novembro de 2021 da Comissão de Seguridade Social e Família. Informo que a reunião está sendo transmitida ao vivo na página da comissão na internet, no aplicativo Infoleg Celular e na Câmara dos Deputados no YouTube. Informo ainda que a reunião será realizada pelo sistema de deliberação remoto, conforme a resolução da Câmara dos Deputados número 14 de 2020. As inscrições para uso da palavra serão feitas pelo meio do aplicativo Infoleg Celular e pela manifestação dos parlamentares. Quero aqui convidar a fazer parte da mesa o diretor-presidente da Agência Nacional de Saúde Suplementar, Dr. Paulo Rebelo, que vem aqui a convite dessa comissão. Obrigado, Paulo, pela tua presença. Através de um requerimento aqui da deputada Jandira Fegali, e a gente fez esse pedido pelo teu comparecimento, que sempre veio aqui de forma espontânea para poder conversar sobre diversos assuntos. Eu te agradeço a presença, parabenizar o teu trabalho, o trabalho da tua equipe, e abrir a palavra aqui, teus comentários desse caso da Prevent Senior. Eu sei das providências que a Agência Nacional de Suplementar vem tomando, né, para esse enfrentamento, sei do que vem acontecendo, mas acho que era muito importante e a oportunidade da agência aqui se manifestar e esclarecer aqui os pontos de dúvidas dos parlamentares. Bom dia, Paulo Rebelo. Bom dia, deputado Luizinho. Agradeço o convite, deputada Jandira Fegali, deputada Carmen Zanotto. Bem, no último dia 14 de outubro, nós decretamos a direção técnica, tendo sido encaminhado uma diretora técnica para a operadora Prevent Senior. Ainda estamos na fase de diagnóstico, nesse primeiro mês, ou seja, termina agora no dia 14 de novembro. Nesse primeiro momento, o contato que teve junto à operadora, a princípio, eles manifestaram surpresa pela decretação da direção técnica. A diretora técnica tem como função levantar as informações, fez algumas das entrevistas, falou com o pessoal do almoxarifado, esteve visitando todas as instalações da operadora, foi disponibilizado um local para que ela pudesse trabalhar. Depois, nós solicitamos alguns indicadores para ela, indicadores de acesso, indicadores de qualidade, indicadores de linha de cuidado, indicadores de qualidade de segurança e das unidades hospitalares. Esse prazo expira hoje, no dia 10 de novembro, para que eles nos apresentem. E até o próximo dia 14, a diretora técnica ela vai concluir esse trabalho, esse primeiro mês de trabalho, para que ela possa fazer, junto com a equipe técnica da Diretoria de Normas e Habilitação de Produtos, quais os encaminhamentos que serão adotados. A princípio, ela pode levantar alguns ajustes, correções e adequações que devem ser feitas, e a operadora pode, sim, apresentar um programa de saneamento assistencial em que a agência vem acompanhando e até um ano, ou seja, 365 dias, pode permanecer a direção técnica, caso ela sane esses problemas ou esses possíveis problemas que sejam apresentados, e aí a gente encerra ou adota as outras medidas além da que já foi apresentada na direção técnica. Então, a princípio, são essas informações. Estamos aguardando ainda a conclusão desse primeiro mês de trabalho para que a gente possa ter um diagnóstico mais preciso. Então, são essas informações preliminares, deputado, que eu tenho a apresentar, e estou à disposição dos senhores deputados e senhoras deputadas para apresentar algumas outras considerações que venham a ser feitas. Presidente, bom dia novamente. Iniciando, quem é que está na direção técnica? Qual o nome da... Tem uma, Daniela Ota, que é uma diretora técnica nomeada pela agência. Daniela Ota. Isso. Qual é o prazo da direção técnica? A direção técnica tem um prazo de 365 dias. Já tem esse prazo normal? Já está na lei. Eu entendi que poderia ser, né, 365 expandido dias, mas pode ser renovado ano a ano. Tá. Após a conclusão desse prazo, você pode renovar. Então, estamos concluindo, no próximo dia 14, o primeiro mês de direção técnica lá na operadora Prevent Senior. Obrigado. Deputada Jandira Fegali. Bem, primeiro quero agradecer, deputado Luizinho, a pronta resposta da vinda do presidente da ANS, cumprimentá-lo, doutor Paulo.
primeira questão que eu queria colocar, doutor Paulo, você nunca chegou, é uma pergunta. Eu vou levantar todas as questões e talvez seja importante ele responder ao final, né? Primeiro, se eu, nunca houve nenhuma denúncia sobre a Prevent Senior chegando à ANS, né? Porque esse é um plano de saúde que atende principalmente beneficiários idosos. Então, essa é uma questão que me chamou a atenção pela gravidade das denúncias que nós conhecemos. Né? Nós conhecemos agora, a partir do que foi revelado na CPI, que era um plano de saúde muito descomprometido com os seus beneficiários. Então, a primeira pergunta que chega a nós é se já houve alguma denúncia anterior e alguma apuração a partir da ANS desse plano de saúde. Em segundo lugar, eu penso que talvez, deputado Luizinho, após esse período de apuração, que termina em 14 de novembro, não fosse importante a gente receber da ANS esse relato, né? Já que vai concluir 14 de novembro, se não é importante a gente ter esse acompanhamento junto à ANS desses levantamentos, estudos dessa direção técnica. Né? Agora nós estamos sabendo desse prazo, talvez fosse importante a gente acompanhar junto o que vai acontecer a partir dos estudos e da direção técnica que vai ser desenvolvida pela ANS. Mas numa retrospectiva que eu gostaria de trazer à comissão, e que o doutor Paulo talvez já esteja acompanhando, eu comecei a ter contato com essas denúncias em março desse ano, quando chegou a mim uma primeira questão relacionada a um paciente que buscou a Prevent Senior com sintomas de tosse, sintomas que todas as pessoas tiveram tosse nesse período se sentiram com Covid, né? Todo mundo com medo de ter a doença. Então, esse paciente, com alguma sintomatologia, procurou a Covid inicialmente por telefone, procurou a Prevent Senior por telefone, ele era beneficiário do plano, e a atendente, orientada certamente pela direção da Prevent Senior, já imediatamente perguntou a ele se ele dava autorização para receber em casa já aqui, um medicamento. Ele, obviamente, apavorado, autoriza a atendente, antes de marcar a consulta, antes de ser visto pelo médico, a atendente pelo telefone. Ele dá um pelo telefone, que em geral é gravado esse telefonema, ele autoriza, e antes de marcar a consulta, antes do médico vê-lo, antes de fazer o exame, antes de qualquer confirmação, ele recebe, dois dias ou três depois, em casa, o kit. Só, ele ligou para fazer uma marcação, ele disse que estava com sintoma, foi isso? Ele ligou para marcar o médico, ela perguntou por quê, ele disse, olha, eu estou com tosse, não estou me sentindo bem. Ela disse, eu vou marcar a consulta. Sem exame positivo, sem nada? Sem nada, sem o médico vê-lo, sem consulta, sem exame, sem nada. Ela pergunta num telefone gravado, num telefonema, se ele dava consentimento dela encaminhar medicamentos para ele. Ele autoriza e recebe em casa um kit com tudo. Ele me mandou as fotos, eu tenho as fotos. Ivermectina, azitromicina, com a receita assinada e carimbada pelo diretor executivo da Prevent Senior. Ele era quem carimbava e assinava, médico, diretor executivo do plano. Ele recebe tudo em casa, todos os medicamentos, sem o médico vê-lo, sem nada. A partir dessa denúncia, ele não tinha atendente que mandou tudo, a partir de um consentimento telefônico. Ele ligou para marcar a consulta e a atendente mandou tudo para ele, a partir da gravação do telefone. Ele recebeu o kit todo em casa, ele era um cara razoavelmente bem informado, disse, eu não vou tomar isso, o médico nem me viu. Aí ele faz a denúncia para mim. Olha o que aconteceu, o médico não me viu, não fiz exame, não sou positivado, a atendente me pede um consentimento por telefone e eu recebo isso tudo em casa. Eu nem fui visto pelo médico ainda. Então, quando ele me faz a denúncia, eu encaminho a denúncia à ANS. O diretor-presidente substituto, que não era o senhor que estava lá, me responde com 10 páginas de... meio que dizendo assim, já que um médico carimbou, aí me responde com legislações, a gente conhece como é que a agência responde. Disse que não tinha nada o que fazer. Diante disso,
e diante da instalação da CPI, eu encaminhei para a CPI. Eu não ia encaminhar para a Justiça, tá? Porque a CPI estava instalada, eu achei que era muito mais ágil encaminhar a CPI, e isso foi agregado a toda a apuração, tanto que o caso foi citado lá, na presença do presidente da ANS, presidente efetivo da ANS. Então, isso se somou a toda a gravidade das denúncias que ocorreram em relação ao Prevent Senior. Um verdadeiro planejamento de fazer as pessoas de cobaia, de um planejamento que a gente não sabe de onde partiu, né? Provavelmente articulado com orientação do gabinete paralelo do governo, a gente aí não sabe exatamente como foi feito, mas isso é muito grave, muito grave. Por isso eu pergunto se não era de conhecimento de ninguém da ANS ou se nenhuma denúncia tinha chegado na agência antes disso tudo explodir na CPI, porque foram meses em que essas coisas aconteceram e fica a dúvida para nós até onde não havia nenhum conhecimento, nenhum diretor da ANS sobre isso. As outras duas questões que ficam é o seguinte, em relação a esse diretor da ANS, acontece o quê quando ele toma conhecimento e nada faz, né? E a terceira questão que mais me preocupa é a questão dos beneficiários. Eles são idosos, na maioria, e eu ouvi falar que a ANS fala da possibilidade da portabilidade. O que significa isso para esses pacientes idosos, a portabilidade para planos que, em geral, não recebem essas pessoas, e se receberem, a que custo? Como ficam essas pessoas, né? Isso é uma preocupação para nós aqui. Que portabilidade de paciente idoso é um problema seríssimo. Ninguém recebe esses beneficiários. E a que custo, né? Porque os planos cobram muito caro para plano de pacientes idosos, principalmente se forem planos individuais, não são plano empresa. Então, essa é uma terceira grande preocupação que eu tenho e que eu trago aqui ao presidente da ANS. Primeiro, o que fazer com esse plano? Segundo, o que faz com esse diretor da agência que não se preocupou em, de fato, apurar o que tinha acontecido. E terceiro, em relação aos beneficiários, né? O que acontece com esses beneficiários, que mesmo que apavorados com a Prevent Senior, queiram sair, o que acontece com eles em relação ao que já pagam e como irão para um outro plano como beneficiários individuais, sendo idosos, ninguém quer receber, e se recebem, a que custo? Essas são as grandes preocupações que tem. Obrigado. Obrigado, deputada Jandira. Deputada Carmen, deputado Calil, deputado Danilo Cabral, alguém quer fazer algum questionamento aqui? Deixa eu voltar ao presidente da agência. Eu não quero fazer um questionamento, eu quero fazer um pedido. Um pedido ao doutor Paulo, toda a sua equipe, que seja aplicado todo o rigor da legislação, que nós estamos tratando de vidas. E vidas, a gente, falo isso como profissional de enfermagem que sou, hoje parlamentar, mas que uma instituição que acolhe pessoas para atendimento, elas têm que dar segurança. E o que a gente percebe a partir deste episódio é a insegurança das pessoas, inclusive, a procurar os serviços de saúde. Então, que o relatório seja fornecido a esta comissão quando da sua conclusão, mas que todo rigor seja aplicado para até servir de exemplo para que episódios desta natureza não aconteçam mais no nosso país, se é que eles ficarem comprovados. Esse é meu apelo ao senhor na condição de diretor-presidente da ANS. Calil, quer falar, fazer alguma coisa? Eu prestei bastante atenção e realmente eu vejo isso aí como uma situação de extrema gravidade, né? Você liga num plano de saúde, como, né, você paga a mensalidade, você acredita naquilo que você está comprando, um produto que você está comprando, para ter uma assistência. Pessoa liga, um atendente, né, que tem uma assinatura eletrônica de um profissional, diretor executivo da empresa. Quer dizer, assim, eu vejo uma coisa totalmente... E medica com, né, medicamentos que a gente sabe que não tem comprovação científica, hoje está mais do que provado, inclusive com o uso de antibióticos, que é o kit pronto. Quer dizer, então, como é que uma pessoa não está nem preocupada com o outro lado, que é o ser humano, com a saúde do ser humano? E, então, é uma situação realmente que tem que se... Né, acho que a Jandira atuou
devidamente, já existe a comissão, a CPI, para que a gente possa cobrar isso, denunciar e cobrar. E outra coisa que ela falou aí, que é muito importante, é os planos de saúde em relação às pessoas idosas. Então, se você vai fazer hoje um convênio ou renovar o seu convênio, que você às vezes não tem nem direito, o plano de saúde ele vai lá e já manda ver a taxa, você não é avisado antecipadamente de qual será o reajuste daquele. Inclusive, deputado Luizinho, presidente, eu estou aqui hoje, inclusive, com um relatório, uma relatoria do deputado Geninho Zuliano, vou ver se dá tempo da gente fazer, exatamente isso aí em relação ao seguro de vida, né? Que às vezes a pessoa é pega de surpresa. Por exemplo, hoje, na minha idade, 68 anos, se eu for fazer um plano de saúde para mim e para minha esposa, o salário que eu tenho não dá para pagar nada, né? Então, e às vezes você vai naquela expectativa de que você vai ter um produto que vai resolver a sua situação. E, né, e aí você se depara com esse tipo de procedimento, sem exame laboratorial comprovando que você tem Covid, sem um hemograma, sem um PCR, sem nada. Você simplesmente, como se você fosse num balcão de farmácia e chegar lá, estou assim, assim, não, leva isso aqui que é bom. Dizer, não é por aí, tem a assinatura de um diretor executivo. É o nome dele que está ali, o CPF dele está ali, o CRM que está ali. É isso, obrigado. Obrigado, deputado Zé Crespo Calil, deputado Jandira. Luizinho, só para dar aqui os dados, o nome do diretor, chegou agora, diretor-presidente substituto era o Rogério Scarabel. Sim. Era o nome dele. E só um dado, a Prevent Senior tem 550 mil beneficiários, faturamento líquido de 4,3 bi. Por ano, ter alta de 9% na carteira de clientes e 18% nas receitas líquidas 2020 em comparação a 2019. É muito dinheiro, né? Então, é muita coisa. E além desse caso, que foi um caso, né? Tudo que a CPI apurou, né? Foi subnotificação de óbito de pacientes, sem conhecimento da experiência com cloroquina, mortes registradas com outras causas, ocultando a verdadeira causa e reclassificação sistemática de prontuários, apagando a referência de Covid, né? E aqui eu tenho a última referência do Rogério Scarabel dizendo isso. Quanto à clareza do termo, não é possível emitir isso. Uma conclusão, já que foi fornecida, já que existia, que se tratava do uso de hidroxicloroquina e azitromicina para tratamento de Covid, inclusive esta informação consta em caixa alta. Portanto, de forma como se mostra a denúncia, não é possível identificar a presença de indícios de infração à legislação da saúde suplementar. Portanto, não há providências a serem adotadas por essa agência reguladora no momento. Quer dizer, não levou em conta a denúncia do processo, como foi feito. Como tinha assinatura de um médico, ele simplesmente disse que não tinha o que fazer. Obrigado, deputada Jandira. Vou devolver a palavra para o Paulo aqui para suas respostas e considerações finais. Mas eu queria chamar a atenção, Jandira, que eu acho que sempre na vida é o aprendizado com dado negativo, né? O que aconteceu de negativo. Primeiro que o que aconteceu foi uma prática irregular da medicina, porque se não tinha outro médico do outro lado, não poderia fazer consulta, então não tem nem telemedicina, né? Foi um atendente. Se tivesse um médico do outro lado, tivesse feito uma consulta, como a gente tem uma lei em vigor para telemedicina, e não, o que aconteceu não foi uma consulta, né? Nem uma teleorientação, nada. Então, acho que isso é, do ponto de vista grave, para a normatização futura. Acho que é um grande problema. Todos nós conhecemos o problema dos planos individuais. E é nesse espaço que a Presidente Senior cresceu, vendendo planos individuais. Por isso que tem uma carteira de usuário até mais idosa. Do meu ponto de vista, o nosso pedido, Paulo, se fosse possível, que acho que é o sentimento da comissão, pudesse, se o relatório da doutora Daniela Ota for um relatório mensal, puder enviar essa cópia do relatório mensal para a comissão, acho que é uma boa prática, né, deputada Jandira? A gente
ela deve fazer um relatório, não sei se ela vai fazer um relatório mensal ou trimestral, puder enviar esse relatório, esses relatórios ao longo do ano que vem todo, enviar uma cópia para a gente, como o senhor já enviou outros relatórios para... Vem sempre enviando os relatórios da agência aqui para a Comissão de Seguridade Social, Daniela Ota, que está fazendo direção técnica. Doutor Luizinho, nosso presidente, quem sabe seria importante, assim que ela tiver o primeiro parecer, ela mesma pudesse vir aqui na abertura das nossas reuniões? Vamos, estou falando aqui, senão a gente começa a diversionar, não estou sendo contrário à vinda dela não, mas nós fazemos da mesma maneira, né? Na verdade, no episódio do Paulo eu pedi porque ele sempre nos atendeu, mas faz um convite e ela vem aqui apresentar. Mas eu acho que ela, independente da vinda dela, num ponto, ela vai ficar 365 dias como interventora da direção técnica. Ela podendo enviar esse relatório, dá acesso a todos os parlamentares até para lerem e se prepararem, ou se quiserem dirimir outras dúvidas, convidar novamente a agência para sobre esse acompanhamento. Então fica aqui esse pedido, se puder enviar a cópia desse relatório. Acho que era... seria um ganho para a Comissão de Seguridade Social e Família, até para acompanhamento, porque eu acho até que a direção técnica, pelo que aconteceu, que foi um problema técnico, o envio direto de medicamentos é uma questão, um delito ético e técnico para a direção médica e a direção técnica da operadora, né? Porque feriu uma legislação, inclusive, do nosso código. Como médico, o diretor médico tem que ser acionado até junto ao CREMERG, junto ao Conselho Federal de Medicina, porque houve uma falha. Alguém medicou alguém, Jandira, sem vê-lo ou sem contato prévio. Né? Quando você envia uma receita sem ver um paciente, não deixa de ser um delito ético. Esse é um ponto. Então, acho que a direção técnica atende à necessidade do momento. E a gente acompanhar essa direção técnica, acho que vai ser de... valoroso para todos nós da comissão. Eu passo a palavra aqui para tuas considerações, suas respostas e tuas considerações finais. Obrigado, deputado Luizinho. Deputada Jandira, toda e qualquer denúncia que nós recebemos, nós apuramos. A agência teve lá na operadora, ainda no ano de 2020, ou seja, em março de 2020, após aquela, antes mesmo daquela denúncia do então ministro Mandetta. Nós estivemos lá, visitamos o hospital, obviamente o foco era outro, relacionado à questão do leito. Posteriormente, nós tivemos, sim, uma denúncia que veio da senhora, como eu bem mencionei lá na CPI. O fato é que, no caso específico, era a questão da utilização do kit COVID, ou seja, está sendo receitado o kit COVID. A agência, assim que tomou conhecimento, no dia 14 de abril, nós fizemos mandamos um ofício para a operadora, ela nos respondeu no dia 22 de abril. O fato é que tem duas situações que competem à agência. Uma é se estava havendo, por parte da operadora, uma pressão para que ela receitasse esse medicamento, indo em encontro à autonomia médica. Esse é um ponto específico na nossa resolução, que seria uma infração, uma conduta infrativa por parte da operadora, e receitar esse medicamento, no caso off-label, sem que houvesse qualquer conhecimento por parte do beneficiário. Então, essas perguntas foram formuladas à operadora, eles nos responderam em 258, para ser mais preciso, termos de consentimento por parte dos beneficiários, e nós entendemos, naquele momento, na análise que nós fizemos, de que, na verdade, compete ao médico, ou seja, que receitou, e o consentimento do paciente. Então, estaria fora da competência da agência em atuar naquele caso específico. Por isso que nós respondemos à senhora naquele sentido, de dizer que, olha, o próprio Conselho Federal de Medicina, através daqui do CFM, o 08-2020, em que ele fala, considera o uso de cloroquina, hidroxicloroquina, em condições excepcionais para o tratamento do COVID, tem a própria orientação do Ministério da Saúde nesse sentido, da possibilidade de receitar esse hidroxicloroquina, que ainda não foi sequer revogado, porque é retirado do site, mas permanece lá. Então, por parte da agência, pela competência nossa, nós não tínhamos o que fazer. Depois, posteriormente, houve a questão da CPI, daquela denúncia da CPI no dia 16 de setembro. Assim que nós tomamos conhecimento, nós tivemos contato com o senador Humberto Costa, conversamos com ele no dia 17, ou seja, no dia seguinte, nós fizemos uma vistoria in loco
na operadora, ou seja, toda e qualquer denúncia que nós recebemos, estávamos recebendo, nós estávamos tratando. De março de 2020 a setembro de 2021, nós recebemos 408.930 pedidos de informação, de toda e qualquer informação, Covid inclusive, 284.179 mil reclamações, e dessas 284 mil, 14 mil foram relacionadas à Covid, através de reclamação que é feita no 0800-701-9656, que é o nosso canal. E dessas reclamações, 93% foram solucionadas, ou seja, o índice de resolutividade foi alto relacionado às questões envolvendo a pandemia. E, especificamente, com relação ao kit Covid, foram 38 reclamações. Dessas 38, nós levantamos, havia diversas outras questões, a operadora que estava se negando a receitar o hidroxicloroquina, ou seja, então, toda e qualquer denúncia que nós estávamos recebendo, nós estávamos apurando, tanto é que depois recebemos uma outra notificação, que aí veio do Ministério Público do Ceará, relacionada a uma outra operadora, que nós também, enfim, fomos apurar, inclusive instauramos um processo contra essa operadora, assim como a Prevent Senior, sobre essas duas situações. Uma com relação à conduta infrativa relacionada a você pressionar o médico para fazer esse tipo de questão, e o paciente que, de alguma forma ou de outra, eles tinham consentimento, e fizemos buscas ativas, tanto nos médicos quanto nos pacientes, baseado naquelas informações que nós havíamos recebido em razão da denúncia de Vossa Excelência. Então, de 14 médicos que nos responderam, somente um disse que houve essa pressão, e perguntamos não só aqueles que estavam com vínculo empregatício na operadora, que é natural que eles não pudessem não querer responder, mas os 59 que haviam sido demitidos nesse período. Ou seja, então, desses 59, 14 nos responderam, um havia dito que, de fato, não estava havendo essa pressão, que é exatamente aquele que foi no Fantástico e fez aquela denúncia. Então, abrimos e tem processo aberto, tendo, inclusive, eles apresentado a defesa no último dia 8 de outubro, e estamos apurando. Então, ou seja, então, com relação a toda e qualquer denúncia que veio ao nosso conhecimento, nós atuamos. E aí, quando houve essa questão relacionada a essas outras denúncias, que, muito embora não seja de competência da agência, relacionada à alteração de CID, alteração do palientalismo que eles estavam mencionando lá, nós entendemos, por decretar a direção técnica, para que pudéssemos estar acompanhando, não é uma intervenção no caso, na verdade, nós estamos apenas acompanhando in loco o passo a passo da operadora, para que, caso haja algum desvio de função com relação à prestação do serviço aos beneficiários, nós estamos in loco e podemos atuar. Então, foi essa a postura que nós adotamos, e toda e qualquer denúncia que for surgindo, a gente vai tomando as providências necessárias. Com relação ao levantamento do relatório, uma vez concluído esse relatório, ele passa para a equipe técnica da agência para que a gente possa fazer uma análise, e uma vez concluída essa análise, a gente vai disponibilizar, sim, a Câmara, como o Senado, exerce o controle externo da agência, e a gente tem por obrigação, sim, prestar satisfação a Vossa Excelência. Então, da nossa parte, não tem problema nenhum. Com relação ao diretor que Vossa Excelência mencionou, de fato, ele estava na presidência, substituto, tinha um diretor de fiscalização, mas, como eu mencionei, eu entendo que não houve omissão por parte da agência. Toda e qualquer denúncia, como eu já relatei aqui para Vossa Excelência, nós tentamos apurar, levantamos, instauramos procedimentos apuratórios contra essas operadoras, não só essa, como outras também que estavam praticando esse tipo de situação e que nós tomamos conhecimento. Então, da nossa parte, eu não entendo que houve qualquer tipo de omissão. No tocante à questão dos idosos e da portabilidade, a portabilidade, deputada Jandira, é uma ferramenta que existe para que todo e qualquer beneficiário de plano de saúde possa fazer a mudança do seu plano, ou seja, caso ele esteja insatisfeito. É um instrumento, um mecanismo concorrencial muito forte, que faz com que haja eficiência por parte do mercado, do setor e das operadoras. Obviamente, quando a gente menciona a eficiência, não é eficiência no sentido de reduzir custos, mas prestar um serviço de qualidade para os beneficiários. E aí o que acontece? Ele entra no sistema, faz uma busca
ativa de até três operadoras que atendam aos requisitos que ele está querendo, que ele colocou. E uma vez ele encontrando, ele no próprio sistema, ele pode solicitar que haja essa portabilidade. E não há uma liberalidade da operadora em aceitar ou não aceitar. Em 10 dias ela tem que fazer essa portabilidade, não fazendo, a gente já considera como se ela fosse... houvesse essa portabilidade, ou seja, estamos falando hoje de Open Health aqui, Open Bank, é o que a gente já faz na agência através desse guia de planos em que as pessoas podem fazer exatamente essas alterações. Deputada Carmen Zanotto, com relação ao rigor da legislação, isso aí nem se preocupe, que a gente vai estar acompanhando, com o relatório a gente vai passar todas essas questões. Deputado Zacarias, com relação à questão do aviso, tem um reajuste do individual todo começo de ano, na verdade todo maio, a gente já divulga esse percentual. A agência faz também o acompanhamento do reajuste coletivo e as operadoras têm por obrigação, 30 dias antes da aplicação do reajuste que vai ser dado àqueles contratos, eles informarem um relatório com todos os dados para que o paciente fique ciente, na verdade, como é coletivo, vai para o contratante, e o paciente, o beneficiário que está inserido dentro daquele contrato, ele pode solicitar da operadora toda e qualquer informação, e ela tem um prazo de 10 dias para passar essa informação à operadora, para o beneficiário, para que ele tome conhecimento. Numa situação como essa, aí aqui utilizo o espaço que a Câmara tem para deixar aqui o nosso canal de denúncia, de reclamação, 0800-701-9656, Eu acho que esse processo, se tem alguma coisa que possa ser positiva, exatamente essa visibilidade que está dando cada vez mais a agência e as reclamações que todas elas sejam prestadas através desse número, 0800-701-9656, para que a gente possa fazer as apurações necessárias. Então, acredito que respondi as indagações e me coloco à disposição, deputado Luizinho. Obrigado ao nosso presidente Paulo Rebelo. A gente está em cima do horário de conclusão. Eu vou só aqui... apesar do atraso e deferência aí, eu vou abrir aqui para o Padilha fazer uma breve saudação ao nosso Paulo Rebelo, que já está em cima do teto de horário do que se comprometeu com a gente. Padilha. Muito obrigado. Já agradecendo a presença do Paulo aqui. Muito obrigado, senhor presidente. Só, em primeiro lugar, para agradecer a presença do Paulo Rebelo aqui e parabenizar a atitude da direção da ANS de ter instalado a direção técnico-operacional nessa operadora. É lógico que às vezes a gente fica com o sentimento, viu, Paulo, de que podia ter acontecido antes, desde quando a gente denunciou, quando fez a denúncia da Conep, mas a gente sabe também que a ANS tem que tomar cuidado para tomar uma decisão de direção técnica, porque senão às vezes a operadora entra na justiça, judicializa a situação. Então está de parabéns à ANS. Essa direção técnica é fundamental para a gente saber a fundo se é só isso, o que já é muito grave em relação à conduta dentro do hospital, as indicações de ocultação de diagnóstico, de mudança de atestado de óbito, da lógica da rotatividade do leito hospitalar colocando as pessoas em risco, ou talvez tenham mais coisas, inclusive, nas práticas dessa operadora. E acho muito importante isso também, presidente Luizinho, porque alguns começaram a usar este escândalo, que é um absurdo, para criticar o modelo de verticalização na saúde suplementar. Eu acho que a gente não deve misturar esses dois debates, porque eu acho que o que aconteceu ali na operadora não é o modelo de verticalização que justifica aquilo. É algo gravíssimo que ultrapassa qualquer limite da ética médica. Mas eu acho que a gente precisa fazer um debate. Acho que é importante o processo de verticalização, é uma solução de vários países, mas como que a gente também aprimora os mecanismos de regulação para isso. Para isso, a gente tem que dotar a ANS de mais competências, inclusive sobre regulação não só da operadora, mas do prestador de serviço também. Eu acho que esse é um bom debate que o Congresso vai fazer. O Senado aprovou um projeto de lei nesse sentido, vai vir tramitar para cá. A gente pode aprimorar muito o projeto aqui na nossa casa. Muito obrigado, presidente Luizinho. Parabéns aí ao diretor Paulo Rebelo. Muito obrigado, Tiano Padilha. Calil, eu preciso concluir. Só para... O que eu entendi que a deputada Jandira falou foi o seguinte. Por exemplo, você vende um determinado plano de saúde mais barato devido à concorrência do mercado. Na hora que você vai fazer a portabilidade, porque houve várias denúncias contra essa entidade aí, eu não quero mais porque houve uma lesão, tal, alguma coisa assim em relação aos outros pacientes.
E aí eu quero fazer a portabilidade para outro plano. Só que o outro plano, o valor é muito superior ao que você está pagando, porque ele fez um valor mais baixo para atrair o cliente. Sim. E depois você não tem opção, você é obrigado a ficar. Porque você não vai ter condição de pagar um reajuste de determinado valor para a pessoa idosa, por exemplo. É isso que eu entendi, né? Calil, nós estamos aqui, só para a gente concluir o debate, porque senão a gente vai para frente. Deixa eu só... Eu vou passar a Vossa Excelência, só um minuto. Nós temos na casa uma comissão especial, reforma da saúde suplementar. Nós precisamos enfrentar essa discussão a fundo, porque é um problema de base do sistema, porque as operadoras não têm obrigatoriedade de venda de planos individuais, estão vendendo só coletivos. E aí esse mercado, esse nicho, está sobrando para algumas poucas operadoras como a Prevent Senior, né? A realidade é essa. Então, acho que é importante a gente entender que nós aqui da casa também temos instrumentos para tentar induzir uma política pública de qualidade. Deputada Jandira. Não, eu acho que o deputado Calil pegou a preocupação central. Sim, claro. E eu acho que a sensibilidade do doutor Paulo também tem essa preocupação, certamente. Porque a Prevent Senior cresceu no mercado olhando para um nicho, que foram os pacientes acima de 60 anos, né? A população acima de 60 anos. E como é que ela cresce? Ela cresce fazendo um preço menor para ocupar esse nicho e crescer. E foi assim que ela cresceu. Esses beneficiários, obviamente, hoje, muitos deles não confiam mais nesse plano em função de todas as denúncias que foram feitas. Foi um plano que atuou criminosamente, são todos os indícios que ficaram aparentes aí depois da CPI. Então, os pacientes têm o direito, nesse momento, de dizer, eu não quero mais ficar aqui, porque eu não confio de internar minha mãe ou meu esposo, né? Então, ela quer sair. Só que na hora que ela for sair, essa portabilidade, claro que ela tem um direito legal de fazer, mas um outro plano não terá o mesmo valor. Então, eu pergunto se, neste caso, e tendo o acompanhamento da direção técnica, se pode ser tomada alguma medida pelo fato de ter sido, neste caso especificamente, que garanta uma portabilidade que não prejudique esse beneficiário em termos de valores e de ter que pagar um reajuste absurdo para um outro plano, que é o que vai acontecer. Essa é a preocupação, porque essas pessoas entraram num processo, vamos dizer assim, de mercado promocional. E elas não vão conseguir sair mesmo não querendo ficar. Eu vou passar o Paulo aqui para ele poder concluir, mas certamente nós temos um problema de mercado, né? Porque a agência não vai conseguir obrigar o conjunto das operadoras a falarem assim, você é obrigado a botar um preço para poder receber aquele doente. De fato, sim, não... mas assim, não, a agência não vai conseguir induzir que alguém obrigar, alguém chamar uma operadora e falar, você vai botar o preço mais baixo para recebê-los. De fato, é exatamente isso. Tá? A gente não tem como fazer qualquer tipo de obrigação nesse estágio do processo para que outras operadoras aceitem esses beneficiários. O fato que existe na regulação a possibilidade de que se faça uma portabilidade especial. Agora, isso é um processo, não é agora, é um processo que caso haja uma grande anormalidade assistencial que leve, inclusive, a possibilidade de uma liquidação extrajudicial da operadora, é que aí sim pode haver, não é o caso da operadora, não é o caso dessa operadora, mas a única possibilidade que nós teríamos na regulação para fazer essa migração desses beneficiários para uma outra seria através de uma portabilidade especial, mas tem essa questão de preço que, de fato, não tem como a gente intervir. O que nós podemos, através da regulação desse instrumento que eu mencionei a Vossa Excelência, exatamente ele fazer a comparação e ver qual o preço que está sendo aplicado para ver se ele vai poder economicamente fazer essa migração, mas não tem como a agência intervir para que determinada operadora aplique o preço que estava sendo utilizado por aquela outra. Infelizmente, não há nada nesse sentido. E aproveitar só para agradecer as palavras do ex-ministro Padilha, da sensibilidade, e obviamente ele entende bem do assunto, de qual momento a gente teve que fazer a direção técnica, várias outras situações precisam ser observadas. E esse é um tema, deputado, que com relação à verticalização, é um tema que eu estive conversando com o senador Rogério, e a sensibilidade dele é que vai expandir esse debate, que eu acho que às vezes esse momento político que nós vivemos, na verdade da pandemia, que acaba a razão, a emoção prevalecendo sobre a razão, e eu acho que esse é o momento que a gente precisa ter pé no chão e debatendo, que eu acho que através do debate, através da,
de uma relação dialógica que a gente consegue encontrar as soluções para os diversos problemas que nós temos na saúde suplementar, como na saúde pública também. Então, agradeço as palavras de Vossa Excelência. Obrigado, obrigado ao Paulo, obrigado aí pela tua participação. Agradeço. Forte abraço. Havendo número regimental para deliberar, passamos declaro aberta a sessão extraordinária da Comissão de Seguridade Social e Família. Passamos à apreciação dos itens de pauta, começando sobre a leitura de ata. Conforme parágrafo único do artigo 5º do ato da mesa número 123 de 2020, fica dispensada a leitura das atas 112ª, 112ª, 113ª, 114ª, realizadas respectivamente no dia 3 e 4 de novembro. Os deputados que aprovam permaneçam como se acham. Aprovados. Eu vou iniciar a discussão pelas emendas que a comissão precisa apresentar à relatoria do orçamento. Eu vou aqui fazer a leitura das emendas divididas por bloco. Emenda de incremento temporário e correção de tabela do SUS, é uma emenda de minha autoria. Deputado Jorge Sola, fomenta a provisão de profissionais de saúde, médicos, agentes comunitários de atenção primária no Brasil. Deputada Xane Padilha, fomenta a provisão de profissionais de saúde, médicos, agentes comunitários e atenção primária no Brasil. Deputada Carmen Zanotto, Centro de Desenvolvimento Tecnológico da Fiocruz. Deputada Carla Dixon, Centro de Desenvolvimento Tecnológico da Fiocruz. Célio Silveira, manutenção e financiamento do programa Farmácia Popular pelo Sistema de Gratuidade. Alexandre Padilha, incremento de ações de vigilância, prevenção e cuidado de política de incentivo HIV/AIDS e hepatites virais. Deputado Célio Silveira, aquisição e distribuição de alimentos da agricultura familiar para a promoção da segurança alimentar e nutricional. Deputada Carmen Zanotto, incremento temporário ao custeio de serviços de assistência hospitalar e ambulatorial para cumprimento de metas, zerar a fila de espera de cirurgia de reconstrução de mama. Deputado Alan Henrique, Teto Mac. Deputado Pedro Westphalen, emenda de comissão de saúde. Para emenda de custeio. Deputado Leandre, custeio temporário do MAC, cirurgias eletivas. Deputado Eduardo Costa, incremento temporário de MAC. Deputada Benedita da Silva, incremento temporário de MAC. Deputada Benedita da Silva, incremento temporário de PAB. Alexandre Padilha, incremento do piso de média e alta complexidade para atenção integral à saúde das vítimas da pandemia. E que está aqui como incremento temporário também de MAC. Deputada Dorinha Seabra, incremento temporário de MAC. Deputada Carmen Zanotto, incremento temporário de MAC, custeio para SAMU, cirurgias eletivas, reforço MAC e apoio a consórcios. Hospitais filantrópicos, deputado Leonardo, Hospitais Filantrópicos do Estado do Mato Grosso. Deputada Leandro, incremento temporário e custeio de assistência hospitalar e ambulatorial, MAC também, SAMU. Deputado João Campos, incremento temporário para apoio a agentes de saúde. Deputada Dorinha Seabra, aumento, incremento temporário de PAB. Deputado Alan Henrique, aumento temporário de PAB. Deputada Daiane Pimentel, incremento temporário de custeio e atenção primária. Deputada Carla Dixon, incremento temporário de MAC. Deputada Flávia Moraes, incremento temporário para agentes de saúde. Deputada Dorinha Seabra, incremento de PAB. Deputada Flávia Moraes, estruturação de unidades especializadas em saúde. Deputada... Isso aqui é o quê? Cópia para a Fundação Santa Casa Misericórdia de França? De quem é isso? Não, isso aqui pode parecer foi externo. Foi um agente externo que conseguiu mandar para o sistema. Pode excluir isso aí. Então não coloca aqui, né? Pelo amor de Deus. Deputada Dorinha Seabra. Estruturação de unidades de atenção especializada. Deputado Felício Laterça, estruturação de unidades especializadas. Deputado Sérgio Silveira, estruturação de unidades especializadas em saúde. Deputada Leandre, reforço da vigilância de saúde mediante aquisição e distribuição de insumos imunobiológicos. Deputado Doutor Leonardo, emenda de saúde para pobreza menstrual. Deputada Carmen Zanotto, reforço da vigilância de saúde, aquisição e distribuição de insumos imunobiológicos. Deputada Jandira Fegali, Fundação Oswaldo Cruz.
Desenvolvimento Científico e Tecnológico Produtivo para adequação de plataforma para desenvolvimento tecnológico de saúde. Deputado Jorge Sola, piso de atenção primária à saúde. Essas são as emendas de saúde. Eu vou passar a leitura para as emendas de assistência social. Deputada Carmen Zanotto, proteção social básica. Francisco Júnior, proteção social no âmbito do Sistema Único, no SUAS. Deputada Leandro, proteção social básica. Deputado Danilo Cabral, ações de proteção social básica. Deputado Eduardo Barbosa, proteção social básica. Carla Dixon, proteção social básica. Eduardo Barbosa, proteção social especial. Francisco Júnior, proteção social especial. Carmen Zanotto, proteção social especial. Leandro, proteção social especial. Eduardo Barbosa, proteção social especial. Carla Dixon, proteção social especial. De minha autoria, custeio SUAS. Alexandre Padilha, custeio SUAS. Padre João, distribuição de alimentos e grupo populacional tradicionais específicos. Alan Henrique, fortalecimento de função protetiva da família, que também é custeio SUAS. Dorinha Seabra, custeio SUAS. Dulce Miranda, proteção social no âmbito do SUAS, também é custeio SUAS. Deputado Pedro Westphalen, estruturação de rede de serviços do SUAS, também é custeio SUAS. Dulce Miranda, também custeio SUAS. Deputada Flávia Moraes, também é custeio SUAS. Deputada Benedita da Silva, também custeio SUAS. E deputada Aline Gurgel, rede de serviços do SUAS. Reserva de contingência fiscal primária, recurso para atender emenda constitucional número 86. Deputado Célio Silveira, promoção e defesa dos direitos humanos para todos. Deputada Paula Belmonte, crianças e adolescentes, promoção e defesa dos direitos humanos para todos, crianças e adolescentes. Deputada Leandre, desenvolvimento integral da primeira infância e criança feliz. Deputada Dulce Miranda, atenção integral à primeira infância, criança feliz. Desenvolvimento integral da primeira infância. Deputada Aline Gurgel, desenvolvimento integral da primeira infância, criança feliz. Essas são as emendas que nós lemos aqui. Nós temos aí, pela frente, 4 emendas a serem aprovadas. Tradicionalmente, são aprovadas 2 emendas de saúde e 2 emendas de assistência social. Senhor presidente, quero aqui... Só para colaborar no da assistência social, eu entendo que nós temos um problema menor, porque ontem nós aprovamos na Comissão da Pessoa com Deficiência a proteção especial. Então, estaria já contemplada como emenda de comissão. Qual é a função, Eduardo? Você sabe aqui? Eu não sei de cabeça. Tenho aqui, peraí. 219F, né? 219F. Então essa... Aí 219F sobra, já está contemplada, é isso. Aí sobra a proteção básica, que, no meu entendimento, engloba todas as intenções dos deputados, mesmo quando se fala de custeio, certo? Então nós temos aqui, Eduardo, até bom para você nos ajudar, a Carmen está ali distraída, nós estamos aqui uma função que é estruturação do SUAS, que é custeio SUAS, função 219G, que concentra a maioria das emendas. Como a gente queria aprovar 2 emendas, aí já que nós começamos até pela assistência social, essa função, custeio SUAS, estruturação de rede de serviços, sistema único de assistência social, é a 219G. A gente poderia aprovar uma emenda para 219G, que é a estruturação de rede de serviços, que é custeio SUAS, e essa proteção básica. Ótimo, tranquilo. Que eu acho que é a função 219E. Isso. Contando aqui, nós temos... Nós temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 emendas para assistência social. Para a função 219E, eliminando, vamos eliminar as 219F, porque já estão contempladas por outra emenda de comissão. Presidente. Eu vou abrir, só um minutinho, Danilo. Para a função 219E,
que é a proteção básica, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Para a função 219G, que é custeio suas, estruturação de rede de serviço, nós temos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Dez emendas. Essa de estruturação, qual que é o valor, senhor presidente? Presidente, então, Eduardo, aqui é uma discussão que nós podemos Sim. fazer. O somatório das 219G dá 850 milhões. 850 milhões. Na verdade, presidente, me Danilo. Doutor Luizinho, estou escrita. Depois. Desculpa, eu não tinha visto. É uma questão de ordem, presidente, até para a gente compreender a metodologia. Eu queria saber exatamente isso, como é que vai se dar essa distribuição, para a gente poder fazer uma reflexão das alternativas, né, se tem valores a serem definidos para cada um desses dois blocos, para que a gente possa fazer uma reflexão. Então, Danilo, acho que a gente deveria fazer aqui, até pelo que vem acontecendo, até pela dúvida que paira no conjunto de sessões do orçamento, discussão em Supremo e tudo mais, a minha sugestão é que o valor do conjunto das emendas do que esteja aqui acoplado, a gente envie o valor global. Até porque, se não vão ter emendas de RP9, vai ter ao relator, as emendas de comissão vão ser atribuídas outras atribuições, né? Vai ter uma importância maior e um espaço maior no orçamento. Se a gente pode fazer dessa forma, vamos pegar o somatório das emendas dessas áreas e vamos fazer a indicação global do somatório. E não indicar 20, 25 milhões, não. Vamos pegar o valor global e vamos fazer a indicação. Vai caber o relator e a nossa discussão futura, se vai ser possível a gente encaixar. Tá, eu podia só complementar, presidente. Já, claro, Danilo. Com permissão de Vossa Excelência, apenas para reforçar a importância dessa emenda que trata da proteção social básica. Eu trago aqui uma demanda que me foi apresentada pelo Congemas, que é o Colegiado de Gestores Municipais da Assistência Social, né, pedindo que a gente, de fato, pudesse contemplar essa complementação orçamentária. A gente está aí numa transição do Auxílio Brasil, existe uma grande preocupação em torno, inclusive... Eu quero o somatório dessas emendas aqui, ó. 219, quero o somatório. Agora, presidente. Desculpa, Danilo, foi eu que esbarrei aqui, me perdoe. Então, me permita só a gente reforçar, nós recebemos uma demanda do Congemas, que é o Colegiado de Gestores Municipais da Assistência Social, para que a gente se pudesse reforçasse essa dotação orçamentária. Há uma preocupação lá na ponta, não só com o acúmulo que a gente já tinha em torno do atendimento, que já vinha do Bolsa Família, de quase 2 milhões de pessoas que estavam contempladas e não estavam sendo atendidas, mas dessa transição do Bolsa Família para o Auxílio Brasil. Quem está acompanhando, enfim, até a própria divulgação que vem sendo feita pela imprensa, já estão vendendo fila nos CRAs, né, por todo o Brasil, para poder ter acesso ao cadastro desse novo Auxílio Brasil. E é muito importante que a gente tenha esse serviço lá na ponta devidamente estruturado, porque a palavra que já está surgindo neste ambiente é um apagão da transição, presidente. E para que a gente não permita que esse apagão ocorra, é fundamental que a gente garanta o orçamento lá na ponta. Por isso que eu queria reforçar, em nome do Congemas, que foi que nos pediu essa ação da proteção social básica. Agradeço. Que está contemplada na 219-R, função 219-R. Deputada Carmen, depois deputado Solo. Doutor Luizinho, é nesse sentido. Nós temos quatro indicações de comissão. Os valores, eu queria propor que a nossa comissão colocasse os maiores valores possíveis. E, pela magnitude das emendas apresentadas, tanto na área da saúde quanto na área da assistência social, e pela complexidade que a assistência social está vivendo, eu acho que neste ano nós poderíamos até abrir uma exceção, que sempre a gente indica um pouco mais na saúde e uma na assistência social, que nós pactuássemos, então, das quatro, duas para assistência social, duas para a saúde, acolhendo e abarcando todas as sugestões apresentadas, ou seja, porque passa a ser uma emenda da nossa comissão, e que as duas emendas aprovadas por suas, assim como a gente vai debater depois na saúde, pudessem ter o maior guarda-chuva possível de proteção da assistência social. Mas lembrando que cabe a nós, então, indicarmos um volume bem expressivo, porque depois o relator setorial ele poderá ter que fazer alguns cortes, mas não será por falta de indicação desta comissão, que é uma comissão temática
da assistência social também. Então, queria propor que ficássemos com duas e duas neste ano, pela excepcionalidade das dificuldades que o SUAS vem enfrentando no nosso país e as audiências públicas que eu estou tendo a oportunidade de presidir, da proposta de emenda constitucional do nobre deputado Danilo Cabral, que também tem uma iniciativa do nobre deputado Eduardo Barbosa, e estão mostrando a fragilidade do sistema, e a pandemia desvendou ainda mais a necessidade de proteção à nossa população mais vulnerável. Por isso, queria propor que a gente pudesse estar deliberando duas, tá? Muito obrigada. Obrigado, deputada Carmen. Foi o que eu propus aqui no início, Carmen. Duas emendas para a saúde, duas emendas para a assistência social. Deputado Jorge Sola, na sequência Padilha, depois a deputada Jandira, não vi mais alguém pedir discussão. Presidente, Sola. Eu concordo, Carmen, com esse encaminhamento. Inclusive, anos anteriores, que tínhamos 6 emendas, fizemos isso, 3 para a saúde, 3 para a assistência social. Eu acho que nós temos oportunidade aí de reforçar o orçamento. Reforçar o orçamento, no caso da saúde, se a gente faz um reforço de orçamento para atenção primária à saúde e outro reforço para atenção especializada, na prática você vai contemplar diversas propostas que estão... Poderia colocar como, já adiantando a discussão, como média alta complexidade, né, Sola? Porque é, abre... um para atenção primária à saúde, um para atenção básica e outro para média e alta complexidade. Também você acho bom. Faz dois reforços gerais no orçamento dessas duas áreas, da mesma forma as suas. Em relação às suas, da mesma forma. Pega duas grandes guarda-chuva, se não me engano, Carmen, é proteção social, e é outro que pega a rede de serviços, e faz dois reforços ao orçamento nessas duas rubricas. Eu acho que com esses 4 guarda-chuvas contempla o conjunto das preocupações das emendas apresentadas pelos parlamentares da comissão. Obrigado, deputado Sola. Deputado Alexandre Padilha. Não, presidente, primeiro, aí eu queria até ouvir a deputada Carmen Zanotto. A informação que a gente recebeu da CMO é que poderiam ser apresentadas 8 emendas ao todo, deputada. Deputada Carmen Zanotto. A informação que a gente recebeu da CMO... Só um minutinho, deputado Jorge Sola. Desculpa, deputado Alexandre Padilha tem uma informação bem importante para a gente com relação ao número de emendas, é isso? É isso. Primeiro é isso. Assim, o que eu recebi, pelo menos o que a nossa assessoria recebeu, é que poderiam ser apresentadas 8 emendas. 4 que estão sendo chamadas de apropriação, que deve ser de criação de dotação orçamentária, e 4 de remanejamento. Então, eu não sei se a senhora que sabe tão bem como pode se pensar isso, não sei se isso também nos abre mais possibilidades. A gente colocar duas saúde, duas SUS, tudo, né? Tanto na parte de apropriação quanto na parte de remanejamento. Segundo, eu gosto dessa ideia de juntar tudo, desde que a gente colocasse no espelho, porque pela leitura que o presidente Luizinho falou, tem vários temas trazidos pelos vários parlamentares, que eu acho que pode entrar no guarda-chuva de atenção básica, mas que a gente coloque ali no espelho, ó. Os recursos podem vir para o aumento do piso dos agentes comunitários de saúde, que era a motivação nossa da apresentação da emenda para o piso da atenção básica. Esses recursos podem vir para os serviços de enfrentamento a HIV, AIDS, hepatites virais, que era o outro tema de outra emenda que a gente apresentou pela frente parlamentar de enfrentamento a HIV, AIDS, hepatites virais, que eu sou coordenador dela. Então, a gente botaram tudo dentro de um guarda-chuva só, mas talvez na descrição garantir os temas que os parlamentares trouxeram ali para permitir que possa ser executado dessa forma. Então, é só essas duas sugestões. Se a gente pudesse ver essa informação que veio da CMO, que seriam 4 de, que eles chamam de apropriação, que eu acho que é criação de dotação, e 4 de remanejamento, a gente pode com isso combinar um volume maior. As de remanejamento não vieram, Padilha. Não vieram essa. Não veio emenda para manejamento. Nós podemos apresentar. Estou só comentando que da maneira que veio encaminhada da CMO. Deputada Jandira. Deixa eu falar só para dar uma resposta para ele. Não, é natural que as emendas, sempre que concentram maior atenção, sejam as emendas de atenção primária e atenção especializada. E atenção secundária também, né? Eu vi que tem um represamento, por exemplo, cirurgia eletiva, que sempre é levantado aqui
na comissão, é natural que a gente queira atender isso com mais agilidade. E as emendas da assistência social, que, obviamente, a pandemia colocou essa demanda em alta para nós. É claro que, como tem uma preocupação muito grande com a produção de insumos em saúde, que eu tenha feito a emenda da questão das plataformas de produção e de inovação em saúde. Eu não sei como é que nós vamos encaixar isso se a gente colocar num único guarda-chuva, porque não tem como fazer, né? Não está para fazer na mesma rubrica atenção PAB, atenção alta e a produção, não tem como. A gente não tem como botar isso no mesmo guarda-chuva. Então, vai ter que fazer opção mesmo, né? Se for usar duas da saúde apenas, botando uma em atenção básica e a outra na atenção média-alta, a gente não tem mais como fazer a de produção de insumos. Então, aí a gente vai ter que excluir, a não ser que tenha outras formas aí da gente reencaixar. O que eu lamento, porque nós vamos continuar precisando aumentar a produção de vacina, porque a pandemia não acabou e a gente vai precisar continuar reforçando o orçamento das plataformas de produção. Vide o nosso debate aí do Complexo Econômico Industrial da Saúde. Então, não sei se a gente vai ter outra forma de fazer e se o número de emendas, de fato, pode ser maior. Doutor Leonardo, bem-vindo. Obrigado, nosso presidente, doutor Luizinho. Após uma cirurgia aqui, estamos de volta trabalhando. Mas só para falar da importância que ressaltar, o ministro Padilha fez uma emenda em relação aos pisos dos ACS e ACS de todo o Brasil, parabenizá-lo pela emenda, com o nosso apoio. Mas, presidente, colocamos aqui uma emenda, e foi toda essa discussão do número de emendas, se seria possível ou não, para a questão dos hospitais filantrópicos do Brasil, colocamos aqui um, fizemos claro, puxando também para o meu querido estado Mato Grosso, e uma outra ação para todos os filantrópicos brasileiros que passam com muita dificuldade nesse momento. Mas também colocamos uma emenda de uma ação atípica nacional, a discussão do projeto, de uma parte do projeto da pobreza menstrual que foi vetada pela Presidência da República, dizendo que não tem a parte orçamentária para execução. O presidente sancionou a lei, né, mas disse que não havia uma previsibilidade de recurso financeiro para o Sistema Único de Saúde. Essa emenda, essa ação atípica, resolveria esse problema financeiro e garantiríamos um importante projeto de lei aprovado por esta Casa esse ano. Então, criaria um espaço orçamentário para somente esse ano e o governo se organizar, porque a lei existe. Se a desculpa é financeira, a gente pode fazer esse grande impacto da pobreza menstrual, uma lei aprovada nessa casa, que vai ajudar muitas e muitas mulheres, crianças, adolescentes, mulheres que passam por essa situação. Nesse mais, é só falando que estamos retornando ao trabalho, muito confiante. Estamos prontos aqui, nosso presidente Luizinho, para enfrentar as pautas importantes e à disposição da nossa querida Comissão de Saúde. Obrigado, doutor Leonardo. Deputada Carmen. Obrigada. Deputado Alexandre, respondendo ao seu questionamento, nós estamos aqui com o Mário, que participou, inclusive, ativamente da nossa reunião na última quinta-feira. A Subcomissão de Saúde da Comissão de Seguridade Social e Família, que eu estou presidindo, a deputada Carla Dixon é a nossa relatora. Nós tivemos reunião junto com o Arionaldo do Ministério da Saúde, o Mário esteve conosco, CONAS e CONASEMES. E algumas questões precisam ser esclarecidas aqui, porque as emendas, tanto de comissão quanto as nossas emendas individuais, elas não podem gerar despesa para o exercício seguinte, ou seja, despesas obrigatórias. Na nossa audiência pública, o que ficou muito claro para a gente compreender... E por que que eu digo que nós vamos ter a coragem de enfrentar as questões da emenda constitucional 95? Só de serviços prontos, ou seja, processos de procedimentos entre média e alta complexidade ou procedimentos de atenção básica que estão em atividade já. Vou dar um exemplo, serviços de radioterapia, aí vou dar um exemplo bem clássico, que é possível de comprovar, a radioterapia do plano de expansão do município de Itajaí, do Hospital Marieta. Está funcionando desde o final do ano passado. Não pôde ser habilitada ainda, quando todas as diligências foram respondidas, por falta de recursos no MAC. Só no MAC nós temos 5 bilhões
e 300 milhões de reais de procedimentos que precisam de recursos financeiros. Então, o que, que ficou acordado na reunião de quinta? Que o Ministério da Saúde iria apontar para nós os recursos de despesas obrigatórias que nós precisamos garantir no orçamento para o ano que vem. E isso está sendo enviado. O Mário pode falar um pouquinho mais com a permissão do nosso presidente, que são recursos para o MAC, PAB e a questão dos insumos para as nossas, os recursos para as vacinas. O Mário já recebeu o documento, ele pode falar um pouquinho mais sobre isso. Então, aqui nós vamos ter que discutir, inclusive, a questão dos agentes comunitários de saúde, porque seria despesa continuada. Pela informação recebida, e por isso que o Mário está aqui conosco, é muito importante isso, porque nós temos que ter a previsão para o reajuste dos agentes comunitários de saúde. Mas como colocar isso como emenda de comissão, que ela só tem validade para um exercício? Tá? Então, Mário, se o nosso presidente, doutor Luizinho, permitir, inclusive vai lhe responder sobre as quatro emendas de remanejamento, porque para nós fazermos emenda de remanejamento, nós temos que dizer de onde nós vamos retirar. Então, nós só temos quatro emendas mesmo, enquanto comissão, exceto que a gente queira indicar a retirada de algum item do orçamento apresentado para o próximo orçamento. Então, com a permissão do presidente, eu vou passar para o Mário fazer esses esclarecimentos para a gente poder contemplar o maior número possível de ações e serviços, tanto no, na assistência social quanto na saúde, com essas quatro emendas de comissão. Bom dia. Como a deputada falou, existe realmente a previsão na resolução da comissão para quatro emendas de apropriação e quatro emendas de remanejamento. A diferença, e por isso é que tradicionalmente a Comissão de Seguridade Social não apresenta emenda de remanejamento, é que elas só podem ser atendidas com base no cancelamento oferecido pela comissão. Então não entra qualquer recurso do relator ali. Vai ser cortado exatamente onde a comissão indicar. No caso, teria que cortar dentro do Ministério da Saúde, no próprio grupo de natureza. Ou seja, se for para custeio, vai ter que tirar do custeio do Ministério. Se for para investimento, vai ter que tirar do investimento do Ministério na mesma localidade. No caso, teria que ser o gasto nacional do Ministério, né? Para alocar na emenda oferecida pela comissão. Com relação às emendas de apropriação, as comissões, elas têm necessariamente que apresentar emendas de interesse nacional. Então, eu vi aqui que na relação tem emendas para entidades privadas, onde são identificadas as entidades nos subtítulos. Está vencido já, mas... Isso é proibido, está certo. É vencido. Esse assunto vencido, não tem nem como entrar em discussão. Emenda para despesa obrigatória também é proibido, tanto pelo parecer preliminar quanto pela LDO, emendas de comissão, bancada ou emendas individuais para despesas classificadas como despesas permanentes obrigatórias, são os RP1. Eles não podem receber emendas. Só quem faz emenda no despesa obrigatória é o relator geral. Nesse caso, não entra como o famoso RP9, entra como RP1 mesmo, e fica a cargo do Ministério a distribuição dos recursos. Na reunião da semana passada, o subsecretário de Planejamento e Orçamento avisou que o ministro estava assinando um documento solicitando ao relator-geral a possibilidade de inclusão de acréscimo de recursos na programação do Ministério. O documento realmente chegou, eu vi a cópia dele na comissão. Ele pediu um acréscimo no médio e alta complexidade permanente, como despesa obrigatória, na atenção primária, também na permanente, e na parte de vacinas. A gente não sabe enquanto isso vai poder ser atendido, mas o documento chegou. Essa é uma despesa permanente, uma vez entrando no orçamento do ano que vem, é uma despesa que vai ser muito difícil ser reduzida no ano seguinte. Entra no bolo da produção do Ministério, como despesa obrigatória, não é emenda. Tem que avisar ao ministro que quem manda o orçamento é o governo. É só o governo mandar o orçamento com isso. Não precisa pedir ao relator do orçamento aqui, é outra casa, nós somos independentes. Ele tem que botar o governo, quando mandar a proposta dele, vai lá e coloca na sua rubrica orçamentária. Quem mandou o orçamento para cá foi o governo, não fomos nós que inventamos esse orçamento. Deputado, orçamento nós não saímos aqui, abrimos uma caixa. Eles mandaram o orçamento para a gente. Pois é. Ele tem que ligar lá para o Ministério do Planejamento, a gente pode até conseguir o número, mandar para lá e eles botarem no orçamento deles. E a gente faz a análise. Transferência de problema é a coisa mais fácil do mundo. É igual o ministro Marcos Pontes aqui transferiu o problema do rádio fármaco para a gente por falta de remanejamento. Então, é simples, estou sendo, Mário, não é com você não, é só porque traz um problema para a gente que é nosso. Nosso problema aqui é fazer uma discussão de que forma nós
temos 4 emendas de comissão, que se a gente puder acordar, sejam 2 para assistência social e sendo 2 para a saúde. Eu gostei muito da sugestão do Sola, que elas vão atender genericamente 2 áreas em cada na assistência social. Uma, o custeio SUAS, e a outra, a proteção básica. Na assistência social é a função 219E, 219G, que pega custeio SUAS e proteção básica. Na saúde, custeio MAC e custeio PAB, 2 emendas também nossas genéricas que contemplam as coisas. Dentro dessa lógica, e como é possível que não tenha RP9, Jandira, nós podemos fazer indicação, mesmo que não tenha vindo para a gente, indicação de remanejamento. No campo do remanejamento, a gente pode fazer indicação das emendas para os imunobiológicos. Mas eu acho que no momento que nós vamos ficar a descoberto, é melhor a gente fazer emenda genérica, porque contempla o volume maior da população brasileira, do que a gente tirar uma das 4 emendas genéricas nossas para fazer uma questão específica para o imunobiológico. Essa é a minha opinião. Estou considerando minha opinião como parlamentar, não como presidente da comissão. Tenho que colocar aqui em amplitude de votação. Precisa ser olhado aqui, Mário, é a função. Né? Na assistência social, pelo volume que está colocado aqui, nós temos proteção básica e custeio SUS, função 219E, função 219G. E nós temos no MAC a função que está aqui, é 2690, e para incremento temporário pabre, a função 2689. Eu só queria que alguém conferisse essas 2 funções. 2E. Tá. Tá ok? E da saúde? Claro, tem dificuldade. Nós. Deixa uma cadeira aqui. Me abandona aqui não, Carmen. Volta aqui que eu vou precisar sair em 1 minuto. Você fica aqui que eu tenho que substituir o presidente Arthur Lira numa ação. Então, assim, a nossa. Puxa uma cadeirinha, pelo amor de Deus. Não deixa ficar em pezinho. Levanta o Rubens aí. Presidente. A sugestão aqui nossa da presidência, o caminhamento da presidência é. E aqui eu queria colocar no conjunto dos deputados, que a gente encaminhe para proteção básica, função 219E, para custeio SUAS, função 219G, para custeio MAC, 2E90, e para custeio PAB, 2E89. É isso, consultoria orçamentária? Pode ser dessa maneira? Está aberta a palavra. Sola Padilha. Só um minuto. Sola. Padilha, pode falar, depois o Sola fala. Não, eu concordo, viu, presidente, com o encaminhamento. Eu só queria sugerir isso. Na descrição da emenda, você pode colocar ali o conteúdo das coisas que poderão ser custeadas. A gente poder incorporar todas as sugestões dos parlamentares, por exemplo, a Frente Parlamentar de Enfrentamento HIV-AIDS, a pauta são os serviços, que é recurso MAC. Apoio ao piso dos agentes comunitários de saúde. Você quer colocar no corpo da emenda do texto, o conjunto do que os deputados apoiaram aqui. Está no guarda-chuva, porque okay. Aí os parlamentares okay. Divulgam estarão isso. Estarão contemplados comissão... todos nas suas emendas. Por exemplo, a deputada, ela está aqui agora, mas a deputada Paula Belmonte fez uma indicação para a primeira infância. Isso. Estaria indicada aqui dentro do corpo do custeio SUS. E a outra sugestão... Se seria possível, já que a gente vai ter que usar na saúde MAC e PAB, talvez, deputada Jandira, se poderia ter uma indicação da Comissão de Seguridade Social e Família ao relator do orçamento, se pudesse, porque depois o relator vai ter as emendas dele, não o RP9 aí, mas o que ele sempre teve. A gente tem uma indicação... Há dúvida, como... né, Padilha? O que seja. Há dúvida. O relator lá, quando ele fecha, ele coloca emendas nacionais. Então, se a gente pode ter, por parte da comissão, como um todo, uma indicação ao indicar relator. Indicar todas essas emendas e o relator pode acolher algumas delas. Inclusive essa da rubrica que a deputada okay. Jandira citou, por exemplo, que eu acho que é importante, e outras. Eu vou, que não vão caber eu vou nesses no ofício, eu vou indicar essas 4 emendas prioritárias. E indico todas essas emendas de todos os deputados que não estiverem contempladas nessas funções. Isso.
Pode ser dessa maneira? Isso, como se não tiver contemplado nessa função, a gente faz a indicação que esteja em outra função, como emendas de indicação também da comissão. Isso, pode ser dessa maneira? Pode. Doutor Luizinho, só porque o Sola está escrito, pelo amor de Deus, cara. Não, eu concordo, né? Acho que segue o que já tivemos anos anteriores, bem sucedido esses guarda-chuvas. Gostei bastante da sugestão do deputado Padilha de usar a justificativa para dar visibilidade aos objetos mais específicos, certo? Concordo também, Luizinho, com o encaminhamento dessas outras que não se enquadram nessas duas funções. Agora, eu queria pedir a Mário se ele poderia tentar nos ajudar a identificar na proposta orçamentária do Ministério da Saúde se teria ou aonde, aonde poderíamos buscar um remanejamento para atender a questão da vacina, como uma questão prioritária que não estaria enquadrada nem no PAB nem no MAC. Eu acho que a gente pode fazer também esse processo de buscar alguma área no Ministério da Saúde que possa remanejar, pelo menos para garantir Olha, o orçamento aqui, para a vacina. Sola, fazer um compromisso aqui, até com a Jandira, que tem uma emenda dessa, a Carmen também e a Carla Dixon, de que a gente faça um apontamento dessa emenda como uma emenda de remanejamento, apesar de não terem nos dado essa hipótese, a gente fazer esse apontamento como emenda prioritária na rúbrica remanejamento, que eu acho que é a forma de tentar contemplar, dizendo qual é a função, né? Deputado, a parte de vacinas também é despesa obrigatória. Por isso é que no ofício que veio do Ministério da Saúde, ela já está sendo contemplada. Eu acho que a emenda de remanejamento, mesmo sendo com cancelamento do Ministério da Saúde, ela também não teria como ser atendida. A indicação da comissão ao relator geral, pedindo um reforço da programação de vacina, eu acho que é mais eficaz, porque ele tem como fazer isso, ele já tem o ofício do Ministério da Saúde, então ele tem o material todo para incluir. Vai depender de recurso. Agora, a emenda em si, eu acho que não vai adiantar, não vai surtir efeito. Posso? Deputada Carmen. Se vacina fosse... Independente se vacina da... fosse específico, mas não é, né? Isso. Independente das nossas posições aqui, eu precisava só fazer duas observações. Quando eu digo das nossas posições, é com relação à votação de ontem, tá? Pelos dados apresentados na nossa reunião de quinta-feira, repito, da Subcomissão de Saúde... A mudança do período de avaliação para o orçamento, nós vamos ter, mas teremos aproximadamente 5 bilhões de reais. Nosso orçamento sai de 134 para 139 bilhões de reais. Então, só na mudança de janeiro a dezembro, nós poderemos ter este acréscimo. O que nós poderíamos também, Mário, queria ver contigo aqui, é que dentro deste acréscimo dos 5 bi, a nossa comissão pudesse indicar ao relator as áreas mais críticas que nós temos na área da saúde, porque são despesas obrigatórias, e dentro desta mesma PEC, teríamos aí 15 bilhões de reais, que seriam também para despesas obrigatórias e que entraria a questão dos imunobiológicos. Então, o que nós vamos precisar, após essas quatro indicações aqui, também acompanhar junto à CMO, junto ao nosso relator setorial, que vai estar conosco amanhã, às 14 horas, e aí a gente já pode levar todas essas dúvidas, e todos estamos convidados, porque é uma reunião da Subcomissão de Saúde, da nossa Comissão de Seguridade Social, que, tendo em vista o tempo e a dinâmica deste ano, a gente só realizou duas reuniões até o presente momento. Então, amanhã, o relator setorial vai estar conosco também nesta comissão. Queria pedir, doutor Luizinho, que dentro da descrição, e deixar aqui registrado, a deputada Tereza Nelma está aqui conosco, que Fred, junto com a deputada Silvia Cristina, que acabou de sair, dentro da questão do incremento MAC, que nós pudéssemos, nos procedimentos, conforme foram indicados aqui, para cirurgias eletivas, que nós apontássemos, dentro dos procedimentos de cirurgias eletivas, prioridade também para as reconstruções de mama, que não estão entrando nos mutirões do Ministério, temos lei para isso, temos mulheres que precisam da reconstrução com a simetria, né, deputada Jandira, que Vossa Excelência também é uma defensora desta causa, e também a questão do SAMU, que é uma luta que a gente vem travando há algum tempo com o Ministério da Saúde, os consórcios que estão na descrição, mas só para poder deixar registrado aqui. Então, Carmen, se eu não me engano, sem te interromper,
A questão da reconstrução de mama, tem uma emenda aqui específica, não sei se é tua, da Tereza. É, tem a emenda, além de cirurgia eletiva, tem emenda aqui da Leandro sobre SAMU, sua sobre SAMU, cirurgia eletiva, que vai contemplada dentro do custeio MAC. Está tudo contemplado dentro do custeio MAC. Então, aqui a proposta é que a gente, deputada Flávia Moraes. É só para complementar, porque ela, a proposta, a emenda é genérica, mas a justificativa ela pode trazer essas especificidades. No corpo dela, no corpo delas, todas as primeiras justificativas de mesmo número, elas estarão descritas com as indicações e com quem foram seus respectivos deputados que indicaram, e indicaremos funções que foram, emendas que foram também, sob indicação do Padilha, que também foram apontadas, poderiam ser inclusas nesses temas para a gente tentar finalizar. Os agentes comunitários de saúde estarão contempladas dentro da atenção primária, incremento temporário do MAC. Agente comunitário também, com as indicações. Diversos deputados fizeram esse apontamento aqui, todos eles estarão na descrição do corpo. Okay. Deputada Tereza. Presidente, eu acho muito oportuno essa colocação que o deputado Alexandre fez de enunciar. É muito importante que nessas emendas genéricas a palavra reconstrução mamária ela apareça. A palavra. Está aqui, deputada. Não, a palavra está aqui porque tem um processo, uma emenda já apresentada da deputada Carmen aqui, acho que entrei em conjunto com a senhora, que diz aqui, incremento temporário, custeio de serviço de assistência hospitalar e ambulatorial para cumprimento de metas, zerar a fila de espera para cirurgia de reconstrução de mama. Certo. Esse texto estará contemplado na função genérica de custeio MAC. Tá. Eu me preocupo também com a questão do custeio da Que é 2,90. Tá. Me preocupo a questão do custeio, onde é que ele vai entrar aí, do tratamento, né? Por exemplo, pelo menos dos exames, a dificuldade grande de biópsia. Mesmo o Ministério da Saúde tendo colocado um valor de 150 milhões para o país, para cada estado foi dividido, para a detecção do câncer de mama e câncer de colo de útero, mas esse recurso não dá para chegar até o próximo ano. Então, eu gostaria de ver se numa dessas genéricas, Carmen, Mário, aí o pessoal que sabe elaborar melhor, onde nós colocaríamos essa questão, que é a biópsia. Dentro do custeio, incremento de custeio MAC. Tá certo? Tá dentro da função custeio MAC. A minha proposta aqui, gente, é Padilha, Jandira e Eduardo, como a gente está na dúvida se vai ter emenda de RP9, seria fazer indicação de comissão do valor de 10 bilhões, 2,5 bi para cada uma das rúbricas. 2,5 bi para a função... Olha a proposta aqui, Carmen, só para a gente poder botar em votação, que eu vou concluir esse processo aqui agora. Emenda, 4 emendas prioritárias. Na área da assistência social, proteção básica, função 219E, 2,5 bi. Custeio SUAS, função 219G, 2,5 bi. Custeio MAC, função 2E90, 2,5 bi. Incremento temporário PAB, função 2E89, 2,5 bi. São 4 emendas genéricas, deputada Carla Dixon. Presidente. Contempla 4 áreas básicas, 2 da assistência social e 2 da saúde, que viram emendas guarda-chuva. Presidente, se dobrar o valor do PAB e do MAC, eu acho que é importante, em função da demanda reprimida que nós temos da pandemia para procedimentos de média e alta complexidade. Sua proposta é que a gente faça de 15 bi total. De 5 bi, isso. Então, podemos até aumentar do SUS também, e depois, se tiver mas corte, o problema mas na saúde, porque se nós já temos represados 5 bi e meio de MAC para publicar as portarias, 2 bi e meio é só 50% então, desse valor. Então vamos lá, se a gente possa fazer aqui. Então, proposta da deputada Carmen Zanotto, proteção básica, função 219E, 2,5 bi. Custeio SUAS, 219G, 2,5 bi. Custeio MAC, função 2E90, 5 bi. Incremento temporário PAB, 2E89, 5 bi. Podemos encaminhar dessa maneira? Coloque em votação. Os deputados que aprovam, permaneçam como se acham. Aprovadas 4 emendas de comissão. Vamos seguindo aqui a sessão. Retiro de ofício PL
26/9/2021, item 42 da pauta para um novo parecer, tendo em vista a prestação do PL 3.334/2021. Retiro de ofício PL 2346/2019, item 51 da pauta, tendo em vista a abertura do prazo para as emendas ao substitutivo apresentado pelo relator. Vamos aos requerimentos de pauta. Requerimentos. Deputada Carmen. Só vamos dar só alguns segundos para nós entrarmos na ordem do dia, então, nos requerimentos. Deputada Tereza Nelma, Vossa Excelência estava com o braço erguido. Ô, Carmen, dá uns minutinhos aí. Por favor, só doutor Calil, só a deputada Tereza Nelma faz uso da palavra, na sequência, Vossa Excelência, tá? Por favor, Tereza. Eu gostaria, presidente, eu gostaria que a assessoria nos fornecesse logo depois as quatro, porque não foram 60, com os detalhes, porque aprovando aqui a questão dos agentes de saúde, a questão da reconstrução mamária, da assistência social, é muito importante que a gente tenha esse acesso dessas quatro com os detalhes, né? O que é que foi incrementado. Porque todas nós, né, sempre eu penso assim, todos nós aqui defendemos esse bem comum, né, principalmente os agentes de saúde. Então, nós todos aqui votamos para esse incremento dos agentes de saúde. Obrigada, deputada Tereza Nelma. Eu quero, os agentes comunitários de saúde ainda estão aqui, só me permitir para que não haja nenhuma confusão. Quando eu falei da questão das despesas permanentes e obrigatórias, é uma questão de dever enquanto membro da subcomissão de saúde, junto com a deputada Carla Dixon, que está aqui conosco, que é a nossa relatora. Em hipótese alguma, pode passar a sensação de que nós não queremos a inclusão do piso dos agentes comunitários de saúde, que serão todos eles indicados conforme aqui pactuado, para não ter nenhum equívoco de interpretação, porque isso é muito complexo quando a gente traz a questão das indicações. Deputado doutor Calil, na sequência daí a gente vai passar para os requerimentos, tá? Fala qual horário que você tem. Aham. Tá. Carmen, eu vou lá no gabinete agora. Tá bom, a gente vai se falando. Tá. Bom dia a todos. Presidente, eu gostaria de... Hoje nós estamos voltando aqui, até a deputada Jandira falou assim, não, o burburinho está muito alto, é que a gente perdeu o costume, né, da comissão. Então, eu gostaria de dizer o seguinte, o nosso governador Ronaldo Caiado, ele lançou no dia 26 de outubro um programa que eu acho muito importante, talvez sirva de exemplo para outros estados, né? Ou seja, o programa visa ampliar a segurança alimentar das famílias em situação de vulnerabilidade. Então, a Organização das Voluntárias de Goiás, ela é responsável por esse mix aqui, ó, eu até trouxe para vocês verem, é o mix do bem. Ou seja, ele é constituído de arroz, proteína de soja, cenoura, tomate, alho, cebola, desidratados e livre de gorduras trans e gorduras saturadas ou lactose. É interessante, deputada Jandira, que isso aqui dá para 10 porções. Então, nós estamos vivendo um momento especial no Brasil, né, que as pessoas têm dificuldade em ter alimentos em casa. Eu acho que isso aqui é muito importante. E também, ele vai distribuir esses vegetais aqui, que são embalados a vácuo. A vácuo, né? Tanto o vegetal quanto as frutas também, porque devido ao fator assim, de conservação, é importante você manter isso aqui a vácuo para que você tenha a distribuição a longa distância. Então, nós temos hoje mais de 1.000 famílias beneficiadas por mês e um total de 3.000 toneladas de frutas, verduras e legumes distribuídos, que já beneficiaram cerca de 45 mil pessoas. Então, eu acho interessante, presidente, olha aqui, ó, como a embalagem, né, você vê que é uma coisa bem conservada e distribuída gratuitamente para a população
de baixa renda, crianças grávidas, né, idosos. Então, muito obrigado. Eu só gostaria mesmo de mostrar que é uma ação muito importante da Organização Voluntárias de Goiás. Foi lançada agora recente. Então, está aí. Que sirva de exemplo. Obrigado. Obrigada, muito obrigada, doutor Calil. Passamos, então, aos requerimentos. O requerimento de número 390 de 2021, da nobre senhora professora Daiane Pimentel, que requer a realização de audiência pública com a Comissão de Fiscalização Financeira e Controle, com o intuito de debater a falta de medicamentos e a incorporação de produtos para atendimento às pessoas com diabetes mellitus e a nacionalização de insulinas. Requerimento de número 391, do nobre deputado senhor Francisco Júnior, PL 11.217/2018, que requer a realização de audiência pública para debater o projeto de lei número 11.217/2018, que dispõe sobre o reconhecimento dos pacientes que apresentam fissura palatina ou lábio palatal não reabilitados como pessoas com deficiência, bem como seus apensados. Requerimento de número 392 de 2021, do nobre deputado Alexandre Padilha, que requer a realização de audiência pública por teleconferência para debater os desafios do rastreamento do câncer de colo uterino no Brasil, na atualidade, e custo-efetividade das novas tecnologias para o rastreamento e diagnóstico. Em discussão, os requerimentos. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se acham, não temos ninguém que quis discutir. Então, em votação, aprovado. Aprovados os três requerimentos. Requerimentos de retirada de pauta dos nossos projetos nesta data. PLP número 200... PLP número Carmen. 6 de 2000... Sim? Vai pedir para subscrever os requerimentos. Eu pedi para subscrever os três, tá? Tá. As subscrições dos requerimentos estão abertas no sistema do nosso Infoleg, continua ali no nosso grupo da comissão, mas já está registrado. Eu também peço subscrição dos três requerimentos, a subscrição do deputado Sola e esta parlamentar. Solicito também dos três. Por favor, deputada Carla Dixon, mais alguém deseja subscrever? Por favor, deputada Dulce Miranda. Voltamos, então, à retirada de pauta. Item 8. PLP número 6 de 2021, autores Adriana Ventura e Alexandre Padilha. Item 10, PLP 417, autores deputado Alexandre Padilha. Item 11, PL 4815 de 2009, deputada Adriana Ventura e deputada Soraya Manato. Item 14, PL 829 de 2020, do nobre deputado Alexandre Padilha. Item 15, PL 950, do nobre deputado Alexandre Padilha. Item 16, PL 996 de 2020, da nobre deputada Soraya Manato. Item 17, PL 1973 de 2020, do nobre deputado Alexandre Padilha. Item 20, PL 1479 de 2021, do nobre deputado Alexandre Padilha. Item 23, PL 923 de 2020, dos nobres deputadas Adriana Ventura e Soraya Manato. Item 26, PL 6021 de 2009, do nobre deputado Max Beltrão e Alexandre Padilha. Item 29, PL 1411 de 2019, do nobre deputado Alexandre Padilha e Adriana Ventura. Item 36, PL 1525 de 2021, do nobre deputado Luiz Lima. Item 38, PL 2138 2021, da nobre deputada Adriana Ventura. Item 40, PL 2297 2021, da nobre deputada Cristo Nieto. Item 42, PL 2696 de 2021, do nobre deputado Luiz Lima. Item. O item 49, o PL 978 de 2019. Tinha pedido de retirada e foi retirado o pedido de retirada, então ele permanece. Item 51, PL 2346 de 2019, do nobre deputado Luiz Lima. E item 61,
PL 3.315/2020, do nobre deputado Alexandre Padilha. Esses são os pedidos de retirada de pauta. Em discussão? Em aprovação, as retiradas. Deputada Tereza Nelma? Tem o meu também, que é para retirar de pauta, em que eu iria ser relatora. Item 10? O deputado Alexandre Padilha pediu a retirada. É, isso mesmo. Perfeito? Isto? Ok. Obrigada, esclarecida a dúvida. Aprovado, então, os itens de retirada de pauta com este questionamento da deputada Tereza Nelma já respondido. Tá. Eu vou primeiro relatar os itens que foram prejudicados com inversão de pauta pela retirada e depois as inversões que vão permanecer. O item 61, o PL 3.315/2020, o item 14, o PL 8.829/2020, o item 11, o PL 4.815, o item 40, o PL 2.297, o item 49, o PL 978/2019 e o item 10, o PL 417, de 2014, esses itens foram considerados prejudicados na inversão de pauta. Agora passamos, então, aos itens com inversão de pauta. Item 57, PL 488, de 2020, nobre deputado Dr. Zacarias Calil. Item 60, PL 1964, 2020, nobre deputado Dr. Zacarias Calil. Item 25, PL 554, de 2007, desta deputada. Item 64, 5.067, 2020, do nobre deputado Alexandre Padilha. Item 63, PL 3.663, de 2020, da nobre deputada Cristo Nieto. Item 30, PL 1.848, de 2019, do nobre deputado Luiz Lima. Item 62, PL 3.559, de 2020. Item 37, PL 1.933, de 2021, da deputada Carmen Zanotto. Item 43, PL 7.730, de 2014, da Jaqueline Cassol. Item 34, PL 610, de 2021, da deputada Paula Belmonte. Item 63, PL 3.663, de 2020, do nobre deputado Heitor Chu. Item 27, PL 4.199, de 2015, da deputada Silvia Cristina. Item 28, PL 5.119, de 2016, do nobre deputado Dr. Luizinho, nosso presidente. Item 54, PL 2.803, de 2019, do nobre deputado Dr. Luizinho, nosso presidente. Estes são os itens de inversão de pauta. Alguém quer discutir? Não havendo quem queira discutir, em aprovação, aprovado as solicitações de inversão de pauta. Muito obrigada. Iniciamos, então, pelo primeiro item, é o item de número 57. Presidente, que tem como relator o nobre deputado Dr. Zacarias Calil. Só um minutinho, Dr. Zacarias. Deputado Alexandre. Um minuto só para fazer um comentário sobre um requerimento aprovado aqui de audiência pública. Quero agradecer aos nossos parlamentares, por essa audiência pública, que é os desafios do rastreamento de câncer de colo de útero no país, em especial em função da pandemia e da necessidade de incorporação de novas tecnologias que estão sendo avaliadas, inclusive em relação ao seu custo-efetividade. Essa audiência pública solicitada, inclusive, pela doutora Diama, numa visita que eu fiz ao CAISME da Unicamp, um trabalho fantástico feito em Indaiatuba, que mostra o primeiro estudo publicado que mostra, a partir da experiência brasileira, que é sim custo efetivo termos novas tecnologias para o tratamento de câncer de colo de útero no nosso país. Esse debate precisa ser feito, já está na Conitec, então vamos poder ter a presença dos membros da Conitec, da Câmara Técnica instituída pelo Ministério da Saúde. Presidenta Carmen Zanotto, o volume de perda de rastreamento de câncer de colo de útero em 2020
e neste ano é assustador em função do próprio desmonte dos serviços por conta da pandemia. Então nós precisamos não só recuperar isso que está represado, mas trazer para o SUS, para as mulheres do SUS, as novas tecnologias que se mostram cada vez mais custo-efetivas. Então nós vamos ter a oportunidade de ter tanto a doutora Diama da Unicamp, do CAIS da Unicamp, representantes da Secretaria Estadual de Pernambuco, que estão propondo esse projeto em todo o Estado, representantes do CONAS, do CONASEMS, além dos membros do Ministério da Saúde. Então, quero agradecer, em nome das mulheres brasileiras, de todos aqueles que se dedicam a reduzirmos a mortalidade do câncer de colo de útero no nosso país, pela aprovação dessa audiência pública. Presidente. Obrigada, deputado Alexandre Padilha. Eu preciso fazer uma complementação aqui e uma alteração. O item 49, que foi considerado prejudicado, ele tinha pedido de retirada, que foi retirado a retirada. Então, ele permanece como item de inversão de pauta. Pode ser? É o item 49, PL 978/2019, e o pedido é da deputada Silvia Cristina. Obrigada. Agora, com o nosso primeiro relatório do dia, o item 57, projeto de lei número 488/2020, do nobre deputado Geninho Giuliani, que acrescenta parágrafo único ao artigo 765 da lei número 10.406, de 10 de janeiro de 2002, que institui o Código Civil. Explicação da emenda estabelece que constitui abuso do direito à modificação acentuada das condições do seguro de vida e de saúde pela seguradora quando da renovação do contrato. Para proferir o seu parecer, o nobre deputado doutor Zacarias Calil, que aproveito o momento para parabenizá-lo em nome de toda a nossa comissão e meu pessoalmente. Obrigado. Pelo seu aniversário, desejando muita saúde. Não, foi na semana passada, né, doutor Calil? Na semana passada, doutor Calil, que a cada reunião nossa traz imagens dos seus pacientes operados, dos seus pacientes que ele vai operar. E quero dizer, doutor Calil, o quanto o senhor serve de exemplo para centenas e centenas de profissionais que atuam no SUS e atendem os nossos pacientes do SUS com todo o carinho, todo o respeito e toda a dignidade. Então, que Deus lhe dê vida longa, longa, e que o senhor continue sempre sendo este excelente profissional. Obrigado. A palavra está com Vossa Excelência. Obrigado. Fico emocionado aí, né, a gente ouvir essas palavras aí tão carinhosas. Obrigado a todos. Peço licença para ir direto ao voto. Bom, vem a apreciação conclusiva de mérito da Comissão de Seguridade Social e Família, o projeto de lei número 488 de 2020, de autoria do senhor deputado Geninho Giuliani, que estabelece que constitui abuso direito à modificação acentuadas das condições de seguro de vida e de saúde pela seguradora quando da renovação do contrato. E, para tanto, acrescenta o parágrafo único ao artigo 765 do Código Civil, Lei número 10.406, de 2002. O artigo 765 do Código Civil dispõe que o segurado e o segurador são obrigados a guardar na conclusão e na execução do contrato a mais estrita boa-fé e veracidade, tanto a respeito do objeto como das circunstâncias e declarações a ele concernentes. O PL 488 de 2020 está assim motivado. Essa proposição consiste na representação do projeto de lei número 10.862 de 2018, de autoria do ex-deputado federal Augusto Carvalho. Arquivou-se a citada proposição com base no artigo 105 do Regimento Interno da Câmara dos Deputados. Todavia, esse projeto mantém-se politicamente conveniente e oportuno, como se pôde concluir de sua justificativa. Aspas. Nos dias 11 e 12 de março de 2013, o Conselho da Justiça Federal realizou a sexta jornada de direito civil, onde foram aprovados 46 novos enunciados que definiram as interpretações ao Código Civil. O enunciado número 5.431 prescreveu:
Enunciado 5.4.3 constitui abuso do direito à modificação acentuada das condições do seguro de vida e de saúde pela seguradora quando da renovação do contrato transcrito. Aspas. Os contratos de seguro de vida e de saúde normalmente são pactuados por longo período de tempo. Nesses casos, verificam-se relações complexas em que, muitas vezes, os consumidores se tornam clientes cativos de determinado fornecedor. Tais situações não podem ser vistas de maneira isolada, mas de modo contextualizado com a nova sistemática contratual e com os novos paradigmas principiológicos. Trata-se de consequência da massificação das relações interpessoais com especial importância nas relações de consumo. Parte-se da premissa de que a relação contratual deve responder a eventuais mudanças de seu substrato fático ao longo do período contratual. É uma aplicação do princípio da boa-fé objetiva que prevê padrão de comportamento leal entre as partes. A contratação, em geral, ocorre quando o segurado é ainda jovem. A renovação anual pode ocorrer por anos, às vezes décadas. Se em determinado ano, de forma abrupta e inesperada, a seguradora condicionar a renovação a uma repactuação excessivamente onerosa para o segurado, há desrespeito ao dever anexo de cooperação. Dessa forma, o direito de renovar ou não o contrato é exercido de maneira abusiva, em consonância com o artigo, com o disposto no artigo 187 do Código Civil. Não se trata de impedimento ou bloqueio a reajustes, mas de definir um padrão justo de reequilíbrio em que os reajustes devam ocorrer de uma maneira suave e gradual. Aliás, esse é o entendimento do STJ, saído, publicado no Brasil, STJ, a GRG, nos editais número, está aqui, 100.140.960/RS, da relatora ministra Nancy Andrighi. Terceira turma, julgamento em 23 de agosto de 2011. Projeto número 1073.595/MG, relatora ministra Nancy Andrighi. Segunda sessão, julgamento em 23 de março de 2011. O acordão de recurso especial número 1073.595, em que foi a relatora a ministra Fátima Nancy Andrighi, utilizado como uma das fundamentações para justificar a edição do enunciado número 543, e ficou assim ementado. Ementa: direito do consumidor, contrato de seguro de vida renovado ininterruptamente por diversos anos. Constatação de prejuízos pela seguradora, mediante a elaboração de novo cálculo atuarial notificação, dirigida ao consumidor, da intenção da seguradora de não renovar o contrato, oferecendo-se a ele diversas opções de novos seguros, todas mais onerosas, contratos relacionais, direitos e deveres anexos. Lealdade, cooperação, proteção da segurança e boa-fé objetiva, manutenção do contrato de seguro nos termos originalmente previstos, ressalva da possibilidade de modificação do contrato pela seguradora mediante apresentação prévia de extenso cronograma, no qual os aumentos são apresentados de maneira suave e escalonada. No moderno direito contratual, reconhece-se, para além da existência dos contratos descontínuos, a existência de contratos relacionais, nos quais as cláusulas estabelecidas no instrumento não esgotam a gama de direitos e deveres das partes. 1. Se o consumidor contratou, ainda jovem, o seguro de vida oferecido pela recorrida e esse vínculo vem se renovando desde então, ano a ano, por mais de 30 anos,
a pretensão da seguradora de modificar abruptamente as condições do seguro, não renovando o ajuste anterior, ofende os princípios da boa-fé objetiva, da cooperação, da confiança e da lealdade que deve orientar a interpretação dos contratos que regulam relações de consumo. 2. Constatado prejuízo pela seguradora, identificada a necessidade de modificação da carteira de seguros em decorrência de novo cálculo atuarial, compete a ela ver o consumidor como um colaborador, um parceiro que a tem acompanhado ao longo dos anos. Assim, os aumentos necessários para o reequilíbrio da carteira têm de ser estabelecidos de maneira suave e gradual, mediante um cronograma extenso do qual o segurado tem de ser cientificamente previamente. Com isso, a seguradora colabora com o particular, dando-lhe a oportunidade de se preparar para novos custos que onerarão ao longo do tempo o seu seguro de vida. E o particular também colabora com a seguradora, aumentando sua participação e mitigando os prejuízos contrastados. 3. A intenção de modificar abruptamente a relação jurídica continuada, com simples notificação, entregue com alguns meses de antecedência, ofende o sistema de proteção ao consumidor e não pode prevalecer. 5. Recurso especial conhecido e provido. O objetivo da proposição ora apresentada é incorporar ao Código Civil os avanços interpretativos da jurisprudência quanto ao abuso do direito na modificação acentuada das condições do seguro de vida e de saúde pela seguradora no momento, né, quando a renovação do contrato. Concordando com os argumentos apresentados nessa justificativa, submetemos novamente a matéria ao Congresso Nacional com a expectativa de aprovação nesta legislatura. Em boa hora, se restabelece a proposição legislativa que vem em socorro do segurado no contrato de seguro e atenção ao princípio do equilíbrio contratual. Face ao exposto, votamos no mérito pela aprovação do PL 488/2020. Sala da comissão, deputado doutor Zacarias Calil. É o que a gente acabou de discutir aqui, né, com o pessoal da... Da INEP. Exato. Então, é uma forma abrupta, e você pega uma pessoa com uma certa idade, você começa jovem, vai renovando, e de repente você atinge uma determinada idade, aí vem um aumento, né, sem você estar preparado para isso, e sem você ter a correção salarial ao longo desses anos também. Então, isso aí cria um problema sério. Então, eu peço o apoio de todos. Muito obrigada, nobre deputado doutor Zacarias Calil. Eu passo agora à nobre deputada Soraya Manato, que está inscrita para debater o PL 488. Obrigada, senhora presidente. Antes de eu falar sobre o projeto, eu quero parabenizar aqui realmente ao nosso querido deputado Zacarias Calil pelo seu aniversário. É uma honra e um prazer estar sempre aqui com o senhor, que é de renome internacional e muito nos acrescenta com todo o seu conhecimento e nos ajuda aqui nessa comissão, assim como em outras comissões. Desejo muita saúde, muito sucesso na sua vida. Senhora presidente, o projeto do deputado, da relatoria do deputado Zacarias Calil, eu queria parabenizá-lo, é um projeto meritório, eu sou a favor, sim. Antes do deputado Zacarias Calil, apresentou, né, esse programa Banco de Alimentos do Governo do Estado de Goiás, que regula a alimentação adequada para diminuir a desigualdade e o risco nutricional. Importante esse projeto, isso é um compromisso do governo do Estado dele para com a saúde dos mais necessitados. Agora, eu coloco aqui em xeque o meu Estado do Espírito Santo, né, que em 2020, o então ministro da Cidadania, Onyx Lorenzoni, esteve no meu Estado do Espírito Santo, que levou um programa PAA, Programa de Aquisição de Alimentos, para que, com recurso para que o governo do Estado comprasse alimentos
dos pequenos agricultores para fornecer esses alimentos para as pessoas mais carentes. E pasmem vocês, o ministro Onyx Lorenzoni esteve na Superintendência Federal da Agricultura, eu estive presente, e ninguém do governo do Estado do Espírito Santo esteve para assinar essa ação, nem o secretário da Agricultura, nem o governador. E nós perdemos essa ação no valor de 10 milhões de reais. Comprar os alimentos dos pequenos agricultores, a produção, para fornecer para as pessoas mais carentes. Então, olhe o contraste entre o comprometimento do governo do Estado de Goiás em relação ao comprometimento do governo do Estado do Espírito Santo. Isso é uma lástima, o que acontece no Brasil. Infelizmente, é uma grande realidade. E parabéns, deputado Zacarias Calil, por só ter um governador comprometido. E eu, infelizmente, tenho um governador que não tem compromisso, nem com o produtor rural, nem com os mais carentes. Era isso, senhora presidente. Muito obrigada. Muito obrigada, nobre deputada Soraya Manato. Eu questiono se tem mais algum deputado ou deputada que queira fazer uso da palavra. Não havendo, em votação, o PL de número... 488 de 2020, que é o item 57, também relatado pelo nobre deputado doutor Zacarias Calil. Não havendo nenhuma manifestação em contrário, pela aprovação, em votação, deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se acham, aprovado. Nós vamos para o nosso próximo item de inversão de pauta. A nobre relatora, deputada Aline, já está aqui conosco no plenário. É o item de número 60, o PL de número 1964, de 2020. A inversão de pauta é a pedido do nobre deputado doutor Zacarias Calil, o projeto de lei do nobre deputado Júlio César Ribeiro e da nobre deputada Rejane Dias, que dispõe sobre a comunicação dos condomínios residenciais aos órgãos de segurança pública sobre a ocorrência ou indício de violência doméstica e familiar contra a mulher, criança, adolescente ou idoso em seu interior. Está pensado a este PL, os PLs de número 2190 de 2020, 4559 de 2020, o PL 2612 de 2021, o PL 4941 de 2020 e o PL de número 85. Para proferir o seu parecer, a nobre deputada Aline Gurgel. Bom dia, nobre presidente, bom dia aos nobres colegas. Quero parabenizar esta comissão pela aprovação das emendas na Lei Orçamentária Anual 2022, que fortalece o SUAS, que é tão importante para o país, a rede SUAS, a saúde e entre outras emendas que foram aprovadas hoje aqui. Quero aqui pedir para ir direto ao voto, presidente. Por favor, nobre deputada. É sabido que os registros de violência doméstica têm aumentado no Brasil durante o período de confinamento causado pela pandemia do coronavírus. Inclusive, de acordo com a pesquisa Violência Doméstica durante Pandemia de Covid-19, realizada pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, esse tipo de violência aumentou exponencialmente no primeiro semestre de 2020 em relação ao semestre anterior. Cumprimentamos, então, a iniciativa dos nobres parlamentares que apresentaram as proposições Ora em Exame, que busca trazer novos instrumentos no sentido de minorar a violência doméstica em nosso país. Parabenizar o deputado Júlio César Ribeiro, autor do projeto principal. Somos também plenamente favoráveis à extensão do escopo da proposição como constante nos apensados. Projeto de Lei 4.559 de 2020, Projeto de Lei 4.941 de 2020, bem como o Projeto de Lei 85 de 2021, de forma a incluir na proteção proposta a violência doméstica e familiar contra crianças, adolescentes, idosos e pessoas com deficiência, que igualmente merece a proteção do Estado. Também concordamos com a obrigatoriedade
deu condomínio a fixar nas áreas comuns cartazes, placas ou comunicados divulgando o disposto na lei. Por outro lado, como forma de evitar conflitos com a competência constitucional dos entes subnacionais, seguimos o caminho proposto pelo projeto de lei número 4.559 de 2020, deixando as competências de regulamentar e fiscalizar a lei aos estados e ao Distrito Federal. Também não consideramos adequada a fixação por lei federal de canais de denúncias, tendo em vista as competências fixadas no artigo 2 do substitutivo que ora apresentamos. Pelo exposto, estamos considerando que todas as proposições são, em algum aspecto, meritórias. Nosso voto é pela aprovação da proposição principal, projeto de lei 1964 de 2020, e dos apensados, projeto de lei número 2190 de 2020, projeto de lei 4.559 de 2020, projeto de lei 4.941 de 2020, projeto de lei 85 de 2021 e projeto de lei 2.612 de 2021, todos na forma do substitutivo em anexo. Lido, senhora presidente. Muito obrigada, nobre deputada Aline, pelo seu belíssimo relatório. Nós precisamos reduzir cada vez mais a violência doméstica contra nossas crianças, idosos, contra as mulheres. E quero saudar todos os autores dos projetos que foram apensados ao deputado Júlio César Ribeiro e à deputada Rejane Dias, que são os projetos principais. Eu abro para a discussão. Doutor Calil, por favor. Eu gostaria de parabenizar nossa deputada Aline pelo excelente relatório e tem um apensado nosso também, que inclusive, deputada, uma cidadã de Goiânia, a Cacau, ela sofreu na pele essa discriminação. Então, o que ela fez? Ela colocou, eu falo de discriminação nesse sentido, de que ela mesmo fez pegou um papel com tinta guache e colocou nos elevadores lá do edifício, e o síndico se sentiu, naquele momento, ofendido, né? Não, você não podia ter feito isso e tal. Isso aí deu uma repercussão muito grande, porque ela postou, poxa vida, eu fui colocar um cartaz aqui para mostrar para as pessoas, né? E inibir também a ação de determinadas pessoas que agridem as outras, né? Com violência doméstica, para que não se pratique esse tipo de ato. Mas ele se sentiu assim, mas não passou pela convenção, foi lá e tirou o cartaz. Isso aí ela publicou, por acaso, assim, nas redes sociais, mas lá no meu estado, em Goiás, em Goiânia principalmente, deu uma repercussão na imprensa muito grande, né? Então, a imprensa defendendo o lado, né, principalmente da mulher, no sentido de que você evite a violência e colocando esses cartazes em todas as áreas, né, que as pessoas convivem. Então, eu gostaria de parabenizar, realmente é um projeto muito bom, que nós temos sim que a população ser alertada e também inibir seus agressores. Obrigado. Obrigada, doutor Calil. Até a deputada Carolina de Tone, de Santa Catarina, está aqui com o nosso querido deputado Diego Garcia, tratando também dessa questão da violência, um caso que nós temos em Santa Catarina, por coincidência no município que eu me formei, que é o município de Concórdia, com relação a uma criança que foi abusada por muito tempo. E a gente já tem tantas leis, né? O abuso precisa ser notificado, é de notificação compulsória, mas a gente precisa de textos ainda que reforcem isso. Então, deputada Aline, parabéns. Não havendo mais quem queira discutir, em votação, o belíssimo relatório da nobre deputada Aline Gurgel. Deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se acham. Muito obrigada. Aprovado. Nosso próximo item da pauta é o item 25. É o PL de número 554 de 2007. É de minha autoria, então eu vou pular até eu preparar meu material. O item seguinte, deputado Padilha, é o item 64, PL de número 5.067.
item... Ah, é o Sola que é o relator. Eu vou pedir para a deputada... Pode? Ou senão eu faço a leitura e a senhora preside? Pode ser? Deputada Carla Dixon vai presidir até que eu possa me deslocar e fazer a leitura. Então vai ser qual hora aqui? É o item 25. Item 25. A autoria? Pode. Deputada Carmen, fique à vontade. Item 25, PL 554, de 2007. E eu já autorizo e direto ao voto. Muito obrigada, senhora presidente. Com a sua permissão, eu vou direto ao voto. Trata-se de proposições relacionadas com a ampliação do acesso aos preparados antissolares, conhecidos como bloqueadores e filtros solares. As sugestões podem ser agrupadas em dois diferentes grupos de acordo com a maneira com que seus autores imaginam que a ampliação possa ser obtida. Em um primeiro grupo estão as propostas que sugerem que os preparados antissolares sejam classificados legalmente como medicamentos. No segundo grupo, podemos colocar os projetos que sugerem isentar os referidos produtos da incidência do Imposto sobre Produtos Industrializados, o IPI. A esta comissão cabe avaliação sobre o mérito das sugestões para o direito individual e coletivo à saúde. A fundamentação das iniciativas pode ser vista como bastante nobre, qual seja a de ampliar o acesso aos produtos antissolares para permitir uma melhor atuação preventiva contra a ocorrência do câncer de pele, a principal neoplasia em termos de incidência no Brasil. Realmente, o uso dos protetores solares é reconhecidamente um dos principais instrumentos para a redução dos efeitos das radiações solares sobre a pele humana. Entretanto, entendo que essa ampliação imaginada não ser concretizada no caso da classificação desses preparados como medicamentos. Com efeito, a alteração de sua classificação, ao menos para efeitos legais, poderá ter o efeito oposto e aumentar muito os seus preços, em vista dos maiores custos que serão suportados pelos fabricantes. Para uma melhor avaliação dessas sugestões, alguns fatores precisam ser considerados. A. Caso os preparados antissolares sejam enquadrados na categoria de medicamentos, eles somente poderão ser vendidos em farmácias e drogarias, pois a venda de medicamentos é proibida em outros tipos de estabelecimentos. B. Um percentual baixo, estima-se que em torno de 20% da distribuição desses produtos se faz pelas farmácias, e o enquadramento prejudicaria sua fácil aquisição. Vale dizer que, aprovado o projeto, quase 80% da atual distribuição estaria comprometida, vista como ilegal. C. Na categoria de medicamentos, os protetores solares estariam sujeitos à prescrição, orientação e acompanhamento médico, com grandes restrições e publicidade e locais de venda. Essas restrições limitariam as informações e o esclarecimento à população sobre o seu uso, uma vez que a promoção e a publicidade estariam condicionadas às regras restritas e aplicadas aos medicamentos. D. O impacto nos custos de produção desses produtos, quando enquadrados como medicamento, envolve maiores despesas com o registro sanitário e autorização de funcionamento das empresas junto à Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa. Sabemos que entre as principais empresas que atualmente produzem protetores e filtros solares, grande parte delas não tem autorização para funcionarem como laboratórios farmacêuticos. Com o advento da lei, as indústrias de cosméticos estariam impedidas de fabricar os protetores solares até que conseguissem ser atualizados como indústria farmacêutica. Para isso, teriam que investir altos recursos, uma vez que a área de produção de medicamentos tem requisitos técnicos específicos e deve ser em local diferente da fabricação de cosméticos. Certamente, todos os custos extras levariam ao aumento dos preços do produto final ao consumidor, sendo que poucos fabricantes, dos mais de 200 atualmente autorizados pela Anvisa, estariam em condições de suportar tal mudança. E isso causaria um aumento relativamente alto no preço desses produtos e ampliaria as restrições de acesso pela população em geral, o que leva à conclusão de que a mudança de classificação dos preparados antissolares
para a categoria de medicamentos poderá impactar diretamente no preço desses produtos, na redução de sua oferta e na maior restrição de acesso, algo indesejado para o direito à saúde e para o sistema de saúde brasileiro. No que tange às propostas que propõem a concessão de isenção da incidência do IPI para tais produtos, avalio que a ideia a dar maior segurança jurídica ao favor fiscal. Atualmente, tais produtos já têm alíquota respectiva zerada, mas por força de atos regulamentares que podem ser alterados a qualquer momento sem que o Legislativo participe da decisão. Neste sentido, no intuito de conferir maior segurança jurídica à situação, considero meritórias propostas que tratam de isenção tributária, o que leva à recomendação de seu acolhimento na forma do substitutivo. Ante ao exposto, voto pela aprovação dos projetos de lei de número 3.009 de 2008, 5.551 de 2013, 5.134 de 2016 e 7.707 de 2017, na forma de substitutivo em anexo, e pela rejeição dos projetos 554 de 2007 e 6.906 de 2010 e 9.922 de 2018. Este é o nosso voto, senhora presidente. Para discutir? Não havendo ninguém que queira discutir, em votação. Os deputados que aprovam permaneçam como estão? Aprovado. Parabéns, deputada Carmen Zanotto, pelo brilhante relatório. E eu concordo com a senhora também. Tá? Convido a nobre deputada Carmen Zanotto para assumir a presidência. E o próximo item de pauta é o item 64, PL 5067 de 2020, com o relator, o nobre deputado Alexandre Padilha. É o Sola. Obrigada, nobre deputada Carla Dixon. O relator é o nobre deputado Jorge Sola, que está conosco. Então, vamos ao item 60. Opa, desculpa. 64. Projeto de lei de número 5067 de 2020, do nobre deputado Alexandre Padilha, que altera a lei número 6.259, de 30 de outubro de 1975, que dispõe sobre a organização das ações de vigilância epidemiológica, sobre o Programa Nacional de Imunizações, estabelece normas relativas à notificação compulsória de doenças e dá outras providências. A lei número 13.979, de 6 de fevereiro de 2020, que dispõe sobre as medidas para enfrentamento de emergência de saúde pública de importância internacional decorrentes do coronavírus, responsável pelo surto de 2019, para criar o Conselho Gestor do Programa Nacional de Imunizações e garantir o acesso da população a medicamentos e vacinas registrados pelo órgão sanitário responsável. Para proferir o seu parecer, o nobre deputado Dr. Jorge Sola. Obrigado, presidente Carmen. Eu vou direto ao voto. A Comissão de Seguridade Social e Família tem a competência regimental de apreciar o projeto de lei 5067 de 2020 quanto ao mérito, no que tange a questões referentes ao seu campo temático e às suas áreas de atividade nos termos regimentais. O PL 5067 de 2020 visa alterar a Lei 6.259 de 1975 para criar o Conselho Gestor do Programa Nacional de Imunizações e a Lei 13.979 de 2020 para garantir o acesso da população a medicamentos e vacinas devidamente registrados pelo órgão sanitário responsável. De acordo com o disposto no PL, o Conselho subsidiará o Ministério da Saúde na elaboração do Programa Nacional de Imunizações e na definição do Calendário Nacional de Vacinações, inclusive de caráter obrigatório. Ele terá em sua composição o Ministério da Saúde, representando os Conselhos Nacionais de Secretários de Estado e Secretarias Municipais de Saúde, da Sociedade Brasileira de Imunizações, do Conselho Nacional de Saúde e das Casas do Congresso Nacional. Ou seja, será essencialmente participativo, que garantirá a tomada de decisões democráticas e plurais. Sabemos que o Programa Nacional de Imunizações é um dos motivos de orgulho para o povo brasileiro. Com quase 50 anos de existência, o PNI evitou o adoecimento e a morte de milhões de pessoas. No entanto, recentemente, por diversas razões, a cobertura vacinal no Brasil tem decrescido. Em 2020, menos da metade dos municípios brasileiros atingiram a meta de vacinação para os principais imunizantes. A cobertura da BCG, por exemplo, caiu de 100% em 2015 para 72,6%.
Diante desse cenário, percebemos que a instituição do Conselho é uma medida adequada e necessária, uma vez que a tendência de redução da cobertura vacinal desde 2015 tem trazido problemas gravíssimos para o país, como surtos de sarampo, doença que já havia sido eliminada em 2016. Conforme a idealização do ilustre deputado Alexandre Padilha, o Conselho Gestor do Programa Nacional de Imunizações é uma instância que trará de matéria que já é de competência, que tratará de matéria que já é de competência no Ministério da Saúde. Ademais, a sua criação não implicará no remodelamento das atribuições do Ministério, nem na criação de despesas, com a constituição de estruturas administrativas novas ou com a necessidade de contratação de servidores. Assim como o apoio no entendimento manifestado por João Trindade Cavalcante Filho no trabalho Limites da Iniciativa Parlamentar sobre Políticas Públicas, uma proposta de releitura do artigo 61, parágrafo 1º da Constituição Federal, destacamos que, embora esse projeto esteja instituindo um conselho no âmbito do Ministério da Saúde, que é um órgão do Poder Executivo, acreditamos que a sua constitucionalidade, que será mais bem apreciada pela CCJC, é inquestionável. Porém, é um ponto da proposição que terá que ser reparado no substitutivo que oferecemos ao final desse voto. Quando esse PL foi apresentado no ano passado, a modificação da Lei 13.979/2020 era plenamente factível e adequada, pois essa norma agregava as medidas de enfrentamento da crise de saúde pública que se instaurou no país em razão da Covid-19. No entanto, desde o primeiro dia de 2021, a Lei 13.979/2020 passou a ter validade parcial. Com a decisão cautelar da ADI 6625, definiu-se que as medidas excepcionais nela prevista continuassem a valer, mesmo após o término do estado de calamidade pública no Brasil, que era a condição de sua vigência. Por isso, cremos que é mais interessante não alterarmos a Lei 13.979/2020, que está vigente somente em parte, e por força uma decisão que não é definitiva e pode ser modificada a qualquer tempo. Ademais, o assunto relativo à aplicação da vacina contra o Covid-19 já foi devidamente tratado na Lei 14.124/2021, que foi promulgada após a edição desse PL. Nessa forma, evidenciou-se que a administração dos imunizantes obedeceria ao disposto no Plano Nacional de Operacionalização da Vacina contra o Covid-19, que é periodicamente reeditado e reforça o direito do cidadão de receber sua respectiva dose, tendo como base protocolos e diretrizes baseados em evidências. Além disso, essa lei deixou claro que a aplicação das vacinas somente ocorreria após autorização excepcional de importação ou autorização temporária de uso emergencial ou registro sanitário de vacinas concedidos pela Anvisa. A Lei 14.124/2021 ainda dispôs acerca da autorização emergencial e registro de medicamentos contra o Covid-19. No entanto, não tratou da sua dispensação. Assim, com o objetivo de dar generalidade à intenção do autor, que é reafirmar o dever do Estado de fornecer tais produtos em momentos de emergência de saúde pública, como a que enfrentamos na vigente pandemia, propusemos alteração na Lei Orgânica da Saúde para que, em situações dramáticas como a que vivemos, seja garantido o fornecimento na rede pública de saúde de medicamentos imunizantes autorizados pelo órgão sanitário com indicação clínica para a prevenção ou tratamento da doença que tenha ensejado o reconhecimento desses eventos extraordinários. Diante do exposto, nosso voto é pela aprovação do Projeto de Lei 5067/2020, nos termos do substitutivo seguinte. Apresentamos o substitutivo, fazendo essa alteração já relatada, né, incluindo no texto a alteração à Lei 8080, no seu artigo 19. E parabenizar o autor, nosso deputado, companheiro deputado Alexandre Padilha, ex-ministro, por essa contribuição importante ao nosso Programa Nacional de Imunizações. Muito obrigado, deputada Carmen. Muito obrigada, nobre deputado Jorge Solo. Nós temos inscrito para debater o projeto. Presidente, eu queria pedir vistas do projeto. O projeto de lei teve pedido de vistas regimental prevista, então concedido vistas ao nobre deputado Diego Garcia. Dando sequência, então, à nossa ordem do dia, o nosso próximo item de pauta é o item de número 63, o PL de número 3.663. É a relatoria do nobre deputado Heitor Chu, ele não está conosco, vamos seguindo, se ele chegar no plenário a gente volta. A senhora vai ler, deputada Jaqueline? Este não, né? Ah, tá, perfeito. Então, vamos lá. Item 30, deputado
Luiz Lima, ele está em outra comissão discutindo também as emendas da comissão, pediu que eu desse sequência. Então, vamos agora. Qual é o seu, deputada Jaqueline? Item 43, deputada. Está na lista de inversão de pautas, então sim, eu vou passar o item 43 para a gente ganhar tempo nas deliberações dos nossos projetos. Uhum. Item 43, projeto de lei número 7.730/2014, do novo deputado Eduardo da Fonte, que estabelece medidas de compensação tributária para indústrias do ramo de alimentos que produzam conforme parâmetros que possam potencialmente diminuir danos à saúde humana. Para proferir o seu parecer, a nobre deputada Jaqueline Cassol. Pode ir direto ao voto, deputada. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os nobres pares. Vou direto ao voto. Cabe a esta comissão apreciação de proposições quanto ao mérito, no que tange às questões referentes a seu campo temático e área de atividade nos termos regimentais. Aproveitaremos do nosso voto argumentos já apresentados pelo relator anterior, deputado Pinheirinho, que não é mais membro desta comissão. O projeto de lei em epígrafe, de autoria do deputado Eduardo da Fonte, pretende estabelecer medidas de compensação tributária para a indústria do ramo de alimentos que produzam conforme parâmetros que possam potencialmente diminuir danos à saúde humana. O autor da proposição justifica sua iniciativa citando a necessidade de controle e regulação dos alimentos para a concretização do direito fundamental à saúde e os prejuízos advindos do consumo excessivo de açúcar, sal, gorduras saturadas e gorduras trans. A proposta é bastante interessante, pois estamos enfrentando verdadeiras epidemias de obesidade e problemas cardiovasculares, agravos que têm relação direta com a dieta e outros hábitos de vida. Entende-se que um benefício fiscal poderia estimular as empresas produtoras para que se disponham a modificar suas formulações, oferecendo produtos menos nocivos para a saúde. Portanto, fica claro o mérito da proposição para a saúde pública, pelo potencial de promover mudanças substanciais na composição da dieta dos brasileiros e brasileiras. Após a audiência pública realizada no âmbito desta comissão em 20 de setembro de 2021 e reunião feita com entidades participantes, dialogamos para elucidar dúvidas levantadas sobre o projeto. Assim, decidimos apresentar um substitutivo que evite possíveis distorções sobre os objetivos da proposição. Nele, inserimos um parágrafo para prever que as indústrias que produzam alimentos ultraprocessados ou potencialmente causadores de danos à saúde não poderão receber a compensação tributária proposta. Diante do contexto, sobre as características dos alimentos potencialmente causadores de danos à saúde, optamos por listar açúcar adicionado e as gorduras saturadas, uma vez que alimentos naturais, como os alimentos derivados de animais ruminantes e as frutas, podem ter índice elevado de gordura ou de açúcar, mas sem terem os mesmos efeitos negativos para a saúde como os industriais. Incluímos também a gordura trans em desacordo com a regulamentação da Anvisa, pois a simples presença da gordura trans pode incluir indevidamente alguns alimentos de origem animal nesse rol. A resolução da Anvisa RDC 332 de 2019 define os requisitos para uso de gorduras trans industriais em alimentos, inclusive com o total banimento da gordura parcialmente hidrogenada, a principal fonte de gordura trans industriais nos alimentos. Por fim, nesse tema, incluímos a previsão de que o Poder Executivo poderá ampliar o rol de substâncias potencialmente causadoras de danos à saúde, a depender dos avanços científicos no tema, desde que seja precedida de análise de impacto regulatório e consulta pública. Instrumentos estes que têm finalidade de orientar e subsidiar a tomada de decisões para que as ações regulatórias sejam efetivas, eficazes e eficientes. Fruto de semanas de conversa com as entidades participantes da mencionada audiência pública, introduzimos também no substitutivo a criação do Selo Nacional da Agricultura Familiar, o SENAF, para a identificação da origem e das características dos produtos da agricultura familiar, tendo por finalidade o fortalecimento das identidades social e produtiva dos vários segmentos desse setor perante os consumidores e o público em geral. Fizemos ainda uma previsão sobre preferência a indústrias do ramo de alimentos que ofertem produtos orgânicos, agroecológicos ou provenientes da agricultura familiar na obtenção da compensação tributária de que trata o projeto. Pelas razões expostas, na certeza do mérito e oportunidade da proposição, meu voto é pela aprovação do projeto de lei número 7.730 de 2014, com o substitutivo em anexo. Sala da comissão, em 10 de novembro de 2021, deputada Jaqueline Cassol, relatora.
Leio o voto substitutivo? Não precisa a leitura do voto do substitutivo, porque está à disposição de todos os colegas deputados e deputadas. Ótimo. Então, o pedido é pela aprovação, né, do substitutivo. Obrigada, presidente. Obrigada, nobre deputada Jaqueline Cassol, pelo seu parecer e por apresentar um substitutivo ao projeto de lei de número 7.730 do nobre deputado Eduardo da Fonte. Algum deputado ou deputada queira debater o projeto? Não tendo deputados e deputadas inscritas, eu submeto à votação. Os parlamentares que aprovam permaneçam como se acham. Aprovado. Parabéns, nobre deputada Jaqueline, pelo seu belíssimo relatório. Presidente, dando continuidade. Sim, por favor, deputada Aline. Presidente, na sessão passada, eu fiz a leitura do projeto de lei, né, do voto do projeto de lei 6.399 de 2013, do qual eu sou relatora. Por uma questão de conserto de redação, eu gostaria de fazer a leitura, se Vossa Excelência me permitisse, do último parágrafo, onde nós fizemos, né, essa retificação, e fazer a leitura para que ele possa ser apreciado e votado. Deputada Aline, foi o projeto de lei que tinha um equívoco só na numeração do projeto, né? Tinha um equívoco só na numeração do projeto. Por favor, é o item 43, não? Qual é o item de hoje, a senhora sabe dizer? 22. Item 22 da nossa pauta. Eu peço ao nobre deputado Heitor Xu, que a gente já tinha lhe chamado, deputado, e estamos voltando, e o senhor será o próximo, então. É o item 22 da pauta, para a gente poder deixar esse encaminhamento conforme acordado na última reunião. Eu, então, passo a deputada Aline Gugel para fazer a leitura do último parágrafo com a correção da numeração conforme acordado na reunião passada. Por favor, deputada Aline, é o item 22, o PL de número 6.399 de 2013, que veio do Senado Federal, do nobre senador Paulo Paim. Obrigada. Diante do exposto, tendo em vista que as proposições em análise apresentam conteúdo similar, votamos pela aprovação do projeto de lei número 6.399 de 2018, tendo em vista que a redação proposta guarda maior consonância com os ditames do artigo 16 da Lei 8.213, de 91, e pela rejeição dos projetos de lei 3.197, de 2012, 4.763, de 2012, 9.992, de 2013, 10.366, de 2018 e 3.413, de 2019. Lido, senhora presidente. Obrigada, deputada Aline. Algum deputado ou deputada queira discutir a complementação e a correção conforme acordado na reunião passada? Só um minutinho, deputada Aline. A gente vai aguardar um pouquinho para colocar em votação, deputada Aline, que a nossa assessoria está checando aqui uma informação, tá? Então, dando sequência aos nossos requerimentos, agora é o item 63, deputado Heitor Xu está conosco para fazer a leitura. Projeto de lei número 3.663 de 2020, da nobre deputada professora Daiane Pimentel, que altera a lei número 8080 de 19 de setembro de 1990 para estabelecer a prioridade de compra de alimentos da agricultura familiar e da pesca artesanal pelo Sistema Único de Saúde. Para proferir o seu parecer, o nobre deputado Heitor Xu. Senhora presidente, deputada Carmen Zanotto, posso ir direto ao voto do relator? Por favor, nobre relator. Muito bem, obrigado. Então, como a senhora disse, nós estamos falando do projeto de lei 3.663 de 2020, da colega deputada professora Daiane Pimentel. E o voto do relator, no que danja ao juízo de conveniência, afigura-se meritória a proposta de priorizar a aquisição direta por hospitais, centros e postos de saúde integrantes do SUS, de gêneros alimentícios produzidos pelos beneficiários da Política Nacional da Agricultura Familiar e Empreendimentos Familiares Rurais, a que se refere a Lei 11.326 de 2006. Tais beneficiários incluem, além de agricultores familiares e empreendedores familiares rurais, também silvicultores, aquicultores, extrativistas e pescadores artesanais, indígenas e integrantes de comunidades tradicionais, como as remanescentes de quilombos rurais.
Não bastasse a inquestionável relevância de se assegurar geração de renda para esse segmento da sociedade, cabe considerar também que a essas pessoas, além de desenvolverem atividades de menor impacto ambiental, produzem, em regra, alimentos tão ou mais saudáveis do que os cultivados pelos métodos convencionais com utilização intensiva de agrotóxicos. Com respeito à oportunidade, é sabido que os impactos econômicos gerados pela pandemia da Covid-19 se abatem de forma mais acentuada sobre as classes sociais mais vulneráveis, como é o caso das pessoas mencionadas no parágrafo anterior. Por conseguinte, mais do que oportuna, a transformação da proposta em norma legal afigura-se urgente. Diante do exposto, voto pela integral aprovação do projeto de lei número 3.663, de 2020, proponente deputada professora Daiane Pimentel. Este é o relatório, senhora presidente. Muito obrigado. Muito obrigada, nobre deputado Heitor Xu, pelo seu relatório. Eu abro a discussão do item 63, então, PL 3.663, que foi relatado pelo nobre deputado Heitor Xu. Não havendo deputados e deputadas inscritas, eu submeto à votação. Os deputados e deputadas que aprovam permaneçam como se acham. Aprovado. Obrigada, deputado Heitor, pelo seu belíssimo relatório. Nós temos um pedido de adiamento de votação do item 22, que eu submeto aos colegas deputados e deputadas a partir da leitura da correção do número do PL que estava no relatório da nobre deputada Aline Gugel. Deputados e deputadas que rejeitam o adiamento de votação permaneçam como se acham. Rejeitado. Em votação, o item de número 22, com a complementação da leitura realizada no dia de hoje pela nobre deputada Aline. Os deputados e deputadas que aprovam, permaneçam como se acham. Aprovado. Obrigada, deputada Aline. Nosso próximo item de pauta. Sim, deputado Diego. Eu queria fazer um pedido a Vossa Excelência. Eu sei que tem a lista de inversão. Mas eu estou, acho que, com 4 ou 5 projetos também na pauta hoje. Eu queria fazer um pedido ao plenário e à Vossa Excelência. Tem um projeto que eu entendo que é um projeto de consenso, que é o item 5 da pauta. E se, ao final das inversões, se ele pudesse ser priorizado, para que eu pudesse fazer a leitura desse projeto, desse parecer. Perfeito, deputado. Nós acreditamos pelo horário que a gente vai conseguir chegar, tá? Dando sequência, então, aos nossos itens de inversão de pauta, nós estamos com a deputada Paula Belmonte, é o item 34. Presidente, para nós é uma... Só fazer a leitura, por favor, deputada. Obrigada. Projeto de lei número 610 de 2021, do novo deputado Vinícius Carvalho, que institui a Campanha Nacional de Incentivo à Doação de Cabelo a Pessoas Carentes em Tratamento de Câncer. Para proferir o seu relatório, a nobre deputada Paula Belmonte. Deputada Paula, Vossa Excelência está com a palavra. Presidente, eu quero assim dizer que, para mim, é uma grande alegria estar relatando esse projeto, porque, principalmente para nós, mulheres, a perda do cabelo é algo que mexe muito com a autoestima. E a gente precisa estar fazendo essa divulgação. Então, eu quero, assim, dizer que o deputado Vinícius fez esse projeto e que a gente tem uma honra de estar aqui trazendo um parecer favorável a ele e que a gente possa caminhar para que isso seja realmente levado como política pública para todas as mulheres e todas as pessoas que passam por essa situação. Projeto de lei número 610 de 2021. A proposição contempla a instituição da Campanha Nacional de Incentivo à Doação de Cabelo Carentes em Tratamento de Câncer, a ser coordenada pelo Ministério da Saúde, com participação da sociedade civil organizada e realizada anualmente durante a semana do Dia Nacional de Combate ao Câncer, dia 27 de novembro,
com o intuito de conscientizar a população sobre a importância da doação de cabelo para a recuperação da autoestima dos pacientes em tratamento de câncer, bem como divulgar o procedimento e locais onde devem ser feitas essas doações. O autor consignado com a proposta atende à sugestão do vereador Ricardo Almeida, do município de Embu das Artes, Estado de São Paulo, e replica em âmbito nacional o dispositivo da Lei Municipal número 3.033, de 17 de outubro de 2018. E justifica que, sendo a autoestima fator determinante para a recuperação da saúde por pacientes com câncer, a confecção e a doação de perucas àqueles que põem disposição de recursos, que não dispõem de recursos para adquiri-las, afigura-se questão extremamente relevante. O prazo regimental se esgotou sem que fossem apresentadas emendas ao projeto, substitutivo à apreciação conclusiva por parte dessa Comissão de Seguridade Social, no concerne ao mérito da Comissão de Constituição e Justiça e da Cidadania, em relação à constitucionalidade e juridicidade. Voto da relatora. Trata-se da proposta de instituição da Campanha Nacional de Incentivo à Doação de Cabelo às Pessoas Carentes em Tratamento de Câncer, ampliando o âmbito da campanha municipal do incentivo de doação ao cabelo a pessoas carentes em tratamento de câncer, promovida pelo município paulista Embu das Artes, em respaldo à Lei Local 3.033, de 17 de outubro de 2018. A quimioterapia frequentemente provoca perda integral dos cabelos por parte de pacientes tratados, com prejuízo para sua autoestima e que é um fator relevante para a recuperação de sua saúde. E muitos pacientes não dispõem de condições financeiras para arcar com o custo das próteses capilares. Por consequente, a doação de cabelo para a confecção de perucas será doadas aos referidos pacientes, constitui-se em questão humanitária e de saúde pública. Neste contexto, conclui-se pela conveniência e oportunidade de instituições da Campanha Nacional do Incentivo à Doação Cabelo a Pessoas Carentes em Tratamento de Câncer e a ser realizada anualmente durante a Semana Nacional do Combate ao Câncer, dia 27 de novembro. Pelo exposto, voto pela integral aprovação do projeto número Lei 610 de 2020. Paula Belmonte. Muito obrigada, nova deputada Paula Belmonte. Pode parecer um projeto simples, mas de uma magnitude e de um resgate à dignidade às mulheres que precisam passar pelo seu tratamento de câncer e que desejarem utilizar, né, uma peruca para melhorar seu estado de espírito. Eu submeto à discussão. Deputado Diego Garcia, por favor. Presidente, queria cumprimentar a deputada Paula Belmonte. Eu me lembrava aqui de uma imagem, né, que foi muito marcante para a nossa família. A minha sobrinha Maria Gabriela, ela espontaneamente teve a iniciativa, ela tem um cabelo lindo, diga-se de passagem, e ela espontaneamente teve a iniciativa de cortar e de fazer a doação do seu cabelo para o Instituto do Câncer de Londrina, que é uma referência no atendimento de câncer. São mais de 200 cidades que o hospital hoje atende. É um trabalho espetacular. Estão prestes agora a avançar na inauguração de mais 30 leitos no hospital. É uma ação muito importante essa proposta pela deputada Paula Belmonte no seu relatório. Quero cumprimentá-la. Mas, acima disso, a gente não pode perder a oportunidade, presidente, de falar também sobre os desafios que os hospitais do câncer passam no nosso país, principalmente nesse momento. Nós estamos enfrentando ainda os efeitos da pandemia da Covid, mas nós estamos vivendo a pandemia do câncer agora. É até forte de falar isso, mas é uma triste realidade, porque as pessoas se afastaram dos exames, as pessoas se afastaram das consultas e estão voltando em estado gravíssimo para o atendimento nos hospitais do câncer de todo o Brasil.
E a gente precisa fazer essa discussão, a discussão orçamentária, de ações orçamentárias. O governo federal fez o aporte de recursos para estados e municípios, no ano passado, principalmente, de uma forma como nunca se viu. Mas o que a gente vê, presidente, deputada Carmen, é que esses recursos não chegaram nessas instituições. O próprio Hospital do Câncer de Londrina foi, criou uma ala de atendimento para a Covid e não recebeu apoio do Estado, da União, para prestar esse serviço e esse atendimento. Então, porque não se enquadrou dentro dos hospitais que eram referência para o atendimento de Covid. Então, eu estou colocando isso um pouco fora do foco daquilo que é a proposta da relatora, mas para dizer que nós precisamos fazer essa discussão. Esses hospitais não podem ficar esquecidos e abandonados, continuarem atendendo acima do teto, daquilo que está previsto pela tabela, e não receberem o apoio e o suporte que eles necessitam para continuar prestando esse serviço. Só o Instituto do Câncer de Londrina, doutor Zacarias, são mais de 2 mil atendimentos dia. Mais o Erasto Getter, em Curitiba, mais outros hospitais oncológicos no estado todo. Então, é fundamental que a gente abrace essas ações no intuito de fortalecer e de ser mais justo no aporte e na distribuição de recurso para esses hospitais. Porque eu fico pensando, deputada Carmen, se eles fecharem as portas, como que será? Será que a União, será que os estados, será que os municípios vão criar instituições semelhantes para prestar o serviço? Eu acho que será muito difícil. Então, eu cumprimento a deputada Paula Belmonte pelo seu brilhante trabalho, trabalho que faz nessa casa, sempre pensando nas famílias, na saúde pública e nas nossas crianças também. Muito obrigada, nobre deputado Diego Garcia. Eu quero só complementar a sua preocupação, dizendo que nós temos que aprovar nos próximos dias o requerimento de urgência e o mérito do projeto de lei de 2 bilhões de reais para ajuda aos hospitais filantrópicos e Santas Casas. E eu já tenho uma preocupação com relação aos critérios de distribuição desses recursos, porque independente de terem atendido os pacientes de Covid ou não, nós temos uma rede hospitalar importante de hospitais pediátricos filantrópicos, hospitais especializados, como é o caso do Hospital Erasto Gerdner, entre outros no nosso país, e a sua preocupação procede. Os recursos precisam chegar para eles, porque eles também tiveram impactos importantes na questão do custo da sua manutenção, tendo em vista a falta de material e pela escassez desses materiais, o custo elevado. Não tendo mais deputados e deputadas inscritos, quero parabenizar a deputada Paula Belmonte, dizer que resgata a autoestima, resgata a dignidade e dá acesso às pessoas que não têm condições de adquirir uma peruca. Em votação. Tendo em vista o início da ordem do dia, eu proponho que a gente possa concluir a votação, deputada Paula, como prioridade na nossa próxima reunião de quarta-feira desta Comissão de Seguridade. 110 na próxima reunião, porque só precisaremos fazer o processo de votação. Tendo em vista, então, mais uma vez, o início da ordem do dia, nós ficamos impedidos de dar continuidade à leitura dos projetos de lei. Eu aproveito, está sobre a nossa mesa um convite da nobre deputada Silvia Cristina. É com grande alegria e satisfação que tenho a honra de te convidar para a grande inauguração do primeiro Centro de Prevenção e Diagnóstico de Câncer de Rondônia, fruto de minhas emendas parlamentares. Será no próximo dia 3/12, às 16 horas, em Rondônia. Então, deputada Silvia está estendendo o convite à nossa Comissão de Seguridade Social e Família. Presidente,
Sim, por favor. Licença. Quem pediu? A senhora, aqui. Deputada Paula. Só vamos, se for possível, a gente deixar combinado aqui que seria o primeiro item da pauta da próxima sessão, porque já foi lido, a gente estava na aprovação, então, se puder deixar isso acordado, eu agradeço. Isso, é esse acordo que a plenária aqui acolheu, tendo em vista que nós já tínhamos encerrado, inclusive, a discussão e eu ia colocar em votação. Deputada, obrigada, deputada Paula. Deputada Carla Dickson, por favor. Eu gostaria só de colocar para a mesa para observar uma situação em relação ao projeto anterior da deputada Jaqueline Cassol. Ela está ainda no período, de acordo com o que me chegou aqui, ainda estava no período de recebimento de emendas. O substitutivo estava no período de recebimento de emendas. Então, eu coloco para a mesa para resolver na próxima reunião como é que a gente pode... E nós aprovamos aqui o projeto. Então, é só essa questão, tá bom? Muito obrigado. Então, não... Deputada Carla, a orientação que a gente está recebendo do nosso especialista regimental de comissões e nosso secretário, o Rubem, é de que quando o parlamentar faz a leitura de substitutivo em plenário e não tem questionamentos, ele não tem a necessidade de abertura de prazos. Mesmo assim, eu vou tomar todo o cuidado de compartilhar essa sua preocupação com o nobre deputado doutor Luizinho, com a nossa... nosso Rubens, mais uma vez, e se tiver algum equívoco, a gente traz de novo para a pauta esta questão na próxima reunião, porque a gente precisa zelar pelo regimento e pelos encaminhamentos. Muito obrigada. Presidente. Deputado Diego, por favor. Eu estava conversando com o deputado Dr. Zacarias Calil, e o Dr. Zacarias deve organizar nos próximos dias a visita com... convidando alguns membros aqui da Comissão de Seguridade Social e Família, onde nós vamos acompanhar o trabalho Goiânia do Hospital Centro de Referência para Atenção às Crianças com Doenças Raras. Queria aproveitar essa oportunidade para dizer que eu estive em Recife, em Anápolis. Então, a comissão toda vai para lá. Estou como relator ali da subcomissão de doenças raras, junto com o deputado Lucas Edecker. Essas visitas estão sendo muito importantes, presidente. Eu estive agora em Recife. Em três dias, as associações organizaram uma reunião para que eu pudesse ouvir as famílias, e mais de 40 mães estiveram presentes nessa reunião e nesse encontro. Os testemunhos dos mais diversos, emocionantes, falando das dificuldades, os desafios, o atraso no repasse de medicamento, da compra de medicamento, os desafios para o diagnóstico, para fechar um diagnóstico. Então, nós temos muitas coisas aí para conversar, para dialogar, para debater. Em maio deste ano, nós aprovamos a ampliação do teste de triagem neonatal. Até agora, institutos como, por exemplo, o João Clemente, de São Paulo, que é o maior parceiro do governo federal no que diz respeito à realização de testes do pezinho no estado de São Paulo e na cidade de São Paulo, que já está fazendo o teste ampliado, não receberam nenhum informe ainda de como se dará o procedimento para realização para o cumprimento da lei que nós aprovamos nessa casa de ampliação do teste de triagem neonatal. E na subcomissão nós vamos trabalhar isso. Porque, deputado Zacarias, nós não podemos aceitar, presidente, que as pessoas utilizem dessa pauta como instrumento político. Nós não podemos aceitar, eu como presidente da Frente de Doenças Raras, não vou aceitar
que usem disso como instrumento político, apenas pensando em promoção pessoal. Porque teve uma falha na aprovação dessa legislação. O governo não fez a previsão orçamentária. E quando a gente fala de teste de triagem neonatal, nós estamos falando de um programa que tem que assegurar a atenção integral dessas crianças. Uma vez que teve o teste confirmatório, exames, acesso a medicamento, acesso aos especialistas, equipe multidisciplinar. E maio já está aí, quando se inicia, se vence o prazo que foi dado ao governo para que possa estabelecer as novas diretrizes da política. Porque a gente quer que essa política chegue no Acre, chegue no Amapá, chegue em Roraima, chegue em todos os cantos do Brasil. O atual teste, doutor Zacarias, o atual teste que prevê apenas o diagnóstico de 6 doenças, ele não é feito por vários estados da federação. E agora nós já estamos falando de mais de 50 doenças. Então nós não vamos aceitar. E Recife, presidente, foi emocionante. E eu já convidei ela. Ela vai, no dia da leitura do relatório aqui na comissão, antes de eu fazer a leitura, ela vai fazer a abertura. Ela vai falar por todas as pessoas com doenças raras no Brasil. Eu estive com ela em Recife. Uma mulher de 40 anos, com uma doença rara gravíssima, mostrei para o doutor Zacarias. E ela vai representar aqui, e eu vou dar voz para ela, para que ela possa falar por todas as pessoas com doenças raras aqui na comissão. Por quê? Porque eu fiquei impressionado com a fala da mãe. A mãe olhou nos meus olhos e disse assim, deputada Carmen, eu esperei 40 anos para que alguma autoridade viesse me ouvir. E teve que vir um deputado do Paraná para Recife para poder me escutar. Então nós vamos dar voz a essa mulher. Ela tem muitas dificuldades, mas ela fala, extremamente inteligente, e ela vai abrir o dia da votação e da leitura do nosso parecer aqui na subcomissão. Então nós precisamos assegurar que todos esses avanços, que foi um avanço, o avanço na legislação, da ampliação do teste, mas que ele seja executado. Porque não adianta promover eventos, jogar para a plateia, e não prever agora, e não informar a população, as instituições que fazem o teste, de como que vai se dar isso. Como que vai fazer? Qual que é a tecnologia? A previsão do custo para a compra desses medicamentos, que é o espectrômetro de massa. Né? Então, a tecnologia para o teste da AMI, presidente, que foi prevista também na legislação, é outra tecnologia. Como que vai se dar isso? Nenhum informe às instituições ainda foi dado. Então, nós vamos cobrar, nós não aceitamos esse tipo de ação. Até porque eu, como presidente da Frente de Doenças Raras, ninguém vê eu publicando nas minhas redes sociais as pessoas com doenças raras. Porque nós não estamos para expor elas, elas já estão expostas. Nós estamos pela causa, para que elas tenham qualidade de vida, para que elas tenham uma melhor qualidade de vida no nosso país. Então, nós vamos cobrar que isso se cumpra no ano que vem, presidente. Nós estamos agora prestes a votar o orçamento e nós precisamos, deputada Carmen, faça um apelo à Vossa Excelência, nós precisamos nos reunir com os responsáveis pelo relatório no que diz respeito à saúde para tratar dessa pauta. Porque senão não vai se cumprir. Não vai se cumprir. Vai ser mais uma lei no papel sem efetividade, infelizmente. Obrigado, deputado Diego Garcia, sua preocupação é a nossa preocupação, deputado Luiz Lima, seria a leitura dos seus dois pareceres, mas tendo visto o início da ordem do dia, a gente fica impedido regimentalmente da continuidade,
dizer que a gente discutiu na manhã de hoje, deputado Diego, a questão da ampliação do orçamento, daquilo que é possível por parte desta comissão. Serão, a indicação são 5 bilhões a mais para o MAC e 5 bilhões a mais para o PAB, recursos esses que tenho certeza que ainda são insuficientes, tendo em vista a ampliação e os compromissos que a gente tem. É claro que esses são recursos que não são recursos que vão se agregar efetivamente ao orçamento. São recursos de emendas de comissão que serão e poderão ser utilizados a partir do acolhimento pelo relator setorial para implementarmos temporariamente os recursos do orçamento do Ministério da Saúde. Agora, sem sombra de dúvida, repito aqui, ou nós vamos ter a coragem de rediscutir e flexibilizar a emenda constitucional 95 para a área da saúde, ou nós não vamos dar conta de atendermos a demanda dos projetos aqui apresentados que se transformam em leis, como é o caso da ampliação do teste do pezinho. Nós ficamos na expectativa. Lembrando que nós temos uma demanda reprimida em função da pandemia em todos os setores, na área do câncer, né? Isso nos é muito caro, porque quem tem câncer não pode esperar, e estão esperando, sim, em que pese as leis que garantam, e de minha autoria, inclusive, e junto com a deputada Flávia, uma delas, que garantem o acesso aos exames das pessoas com suspeita de câncer, dos nossos pacientes com suspeita de câncer, em no máximo 30 dias, e o tratamento, cirurgia, quimio, rádio, em no máximo 60 dias. Esta ainda não é uma realidade do nosso país, em função também, sim, das questões orçamentárias. Basta a gente ver que estamos aí com serviços de radioterapias atendendo a população sem a devida habilitação por falta de recursos no MAC. Então, é uma força-tarefa. Esta casa, a partir da emenda constitucional 95, trouxe para si, né, a questão da discussão do orçamento. Naquele momento, eu já dizia que era insuficiente, por isso da minha posição contrária à matéria, porque nós precisávamos fazer alguns ajustes que não aconteceram, e isso tem dificultado em muito a vida dos estados, dos municípios, mas especialmente a vida das pessoas que precisam ter acesso. Então, o senhor tenha nesta parlamentar todo o apoio, deputado Diego, porque a angústia das famílias com doenças raras para acesso aos medicamentos de alto custo, que aqui também estão sendo discutidos, que precisam ser incorporados, dependem de orçamento, e nós precisamos ampliar o orçamento das despesas regulares, obrigatórias, na área da saúde, sem sombra de dúvidas. Então, parabéns. Nada mais havendo a tratar, eu declaro encerrada a presente reunião da nossa Comissão de Seguridade Social e Família, e convoco para a próxima quarta-feira, dia 17 de novembro, às 9 horas, neste plenário 7, para a deliberação dos itens da pauta. Está encerrada a presente reunião. Muito obrigada a todos os deputados e deputadas.